Fala, galera! Esse é o Charla Podcast, irmão. Tranquilidade, beleza? Pô, hoje eu tô felizão, hein, querido? Pô! Tá felizão, Betão? Muito! É? Ele tem um craque aqui, né, irmão? Craque, gente <laughs> boa, seleção brasileira... Essa é a parada. Eu vim com a camisa da seleção só para explicar, porque... Na minha seleção, ele é titular. Essa é a parada, irmão. Porque na, minha muito. na minha também, na minha também. Na tua também? Também, lota Estamos combinando isso aí. É a Seguinte... formulação do grupo da seleção. Essa é a parada aí. Sabia que o sonho ia rolar, irmão. <laughs> like na live, voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece. A nossa resenha. Já vou pedir pra galera do Flusão, meu irmão, lotar de bandeirinha do Flusão aí o chat, beleza? Já vai mandando. Manda a sua pergunta. Superchat, qual valor, meu parceiro? Bota aí o quê? É, manda Super superchat o aí, melhor, irmão. Qualquer valor. Ir. Os melhores. Temos uma comissão que vai elencar os melhores. É... Vamos ler aqui pro cara, beleza? Manda um superchat aí. Essa é a parada. Ô, Beto Júnior, o Charla Podcast é o okay, quê, hein? É um podcast, né? Você tem razão, irmão. Então você pode só ouvir. Pode só ouvir. <laughs> então essa é a parada. Ó, Spotify no Deezer. Siga a gente lá também pra você ouvir a hora que quiser. Quando você estiver treinando, quando estiver no carro. Essa é a parada. Cola lá no Spotify e no Deezer, beleza? Siga o Charla em todas as redes sociais. Arroba Charla Podcast. Em todas elas, eu sou Bruno Cantarelli, me segue lá dessa moral, arroba Cantarelli, Bruno é nós. Betão, arroba OBETOJUNAN, é isso? Arroba o Beto underline, chega junto que a gente dá moral lá no, no, no direct, bate um papo. Troca aí. ideia com a galera. Troca ideia, a galera gosta de trocar ideia de madrugada, acabou? Pô, aí não. Passa um jovem. <laughs> aí, e aí, o que, que acha? Fulano cai, uh -huh. não cai? Época do VP, então, era toda hora. O bicho tava pegando. O VP vai cair, não vai cair? Né? <laughs> Com a gente aqui, mano, falando sério, cara, volante craque, pra mim, o melhor volante que atua no Brasil hoje. E na minha seleção, ele já é titular, irmão. Total. Falta pouco para ser na seleção ah, que né, do Ramon mesmo. hoje, né? Talvez do chelote né? a gente pouco. não tem um técnico pra <laughs> Ramon quebrou um galho ali, né? É. Mas acho que não tem como pensar em reformulação da seleção brasileira. Sem esse cara ali no meio-campo. Essa é a parada, o cara que dita o ritmo do melhor time do Brasil, o cara que joga de terno, palmas para André, que colou no Charla Podcast. Boa, <laughs> André! Bem-vindo, irmão! Andrezão, uma honra, irmão! Tamo junto. Nada. É honra toda minha. Muito obrigado pelo convite, né? É, já Pô? tem dois meses aí, Roginho. <laughs> né? É sempre. É, janeiro realmente estava muito difícil para mim, em fevereiro. Mas eu sempre falei que assim que tivesse a folga, já tá junto aí. É nóis. <laughs> e é nóis, meu parceiro. Aconteceu. Já quero. Ó, eu vou daqui a pouco falar sobre a tua vida toda, como é que tu começou. Tu já disse aqui pra mim, fora do ar, que tu foi centroavante. Isso é parada. Agora, já quero saber da liberta, né, irmão? Porque você chegou logo depois do, do jogo aqui, colou deu essa honra pra gente aqui. Quero saber como é que tá a parada, porque para mim o Flu é um dos principais candidatos ao título da Libertadores. Vocês colocam essa meta na cabeça também, ganhar a esse ano aí, mano. Ah, acho que toda, todas as competições, né, irmão? É, acho que, que a gente vai para ganhar, a gente entra para ganhar todos os jogos. É, graças a Deus começamos, começamos bem a Libertadores. É, vitória fora de casa. É, ontem foi uma festa linda. É, Torcida tricolou de volta ao estádio. É, isso aí ajuda muito nós. Então é continuar. Quanto é, o River Plate vai ser aí um jogo, jogo muito importante aí, hum. né? Jogaço. É. Um jogaço onde a gente já pode dar o primeiro passo para a classificação, muito importante. É, tenho certeza que vai ser mais uma festa linda da torcida. Então é, a gente tem tudo aí para dar certo. Sabe? Cara, tô imaginando Maraca contra o River, vai ser brabo demais, meu parceiro. Agora, falando nisso, a galera tá acostumada muito com, com goleada, né, mano? Aí 1 um a 0 <laughs> Pô, ganhou, né, cara? Ah, não, não. O é importante é a vitória. É, apesar que, que ontem nosso time teve, teve um desempenho ofensivo muito bom. É, foram 77% de posse de bola. É, 28 finalizações. Exato. Então, acho que, que o time tá bem. É, o Diniz fala primeiro e não tomar gol. Então, é missão cumprida, não tomamos gols, estamos é, com, com a defesa muito sólida e quando for para ser goleada, quando der, a gente vai dar goleada, mas acho que o importante é manter o zero na nossa defesa. Pô, isso é maneiro de você falar assim, porque há é, muito tempo, desculpa Betão, vai, vai lá, vai lá. a galera falava assim, ah pô, o time do Diniz é um time muito ofensivo, meu irmão, e pai fica muito exposto lá atrás na carreira dele, né? Então, hoje em dia, essa é a ordem, irmão. Tomar gol não pode, tem que ter uma defesa sólida também, porque a galera só vê a parte ofensiva da parada. Ah, acho que a torcida tá certa, né? Tá indo pro estádio, quer ver show, quer ver gol, mas, mas pra nós ali, é volante, zagueiro, <laughs> lateral, é primordial não tomar gol, porque se não tomar gol, é, não vamos perder. E hoje, com o repertório que nosso time tem ofensivamente, acho que é muito difícil a gente sair. Saiu uma partida sem fazer gol, né? Então, acho que nosso time tá no caminho certo, é, procurando não tomar gol e, e acho que os gols vão vindo naturalmente. Com certeza, a, ali você, lá, você. citou, a gente tá citando aqui o volume, né? De jogo que o Fluminense teve. Você acha que o 1x0 foi. Faltou capricho, mérito dos caras, pegaram. Teve bola na trave, né? Teve defesa difícil. Porque naquele finalzinho ali. Teve aquele lance que eu também achei que foi falta. Deslocamento foi falto. por trás, né? Do Nino. Mas, assim, 1 a 0 no placar, tem essas coisas, né? Você tá muito no ataque, muito em cima. Tu só tá com 1 a 0 um chutão, uma ligação nas costas da, da defesa. Você pode ser surpreendido. Imagina, sair daquele jogo com empate seria uma justiça tremenda, né? Você acha que faltou o que, Faltou? Foi sorte dos caras? Não, acho que foi, foi mais sorte dele mesmo. é, Nosso time che... chegamos bastante, cara. É... Essa é. É difícil de explicar, né? O time que chega tanto, chega tanto e não, não faz gol, acho Mas que... É futebol, né? É futebol. É... Poderia ter sido três, quatro. É... Contra o Flamengo, nós demos bem menos finalizações e fizemos quatro gols, por exemplo. Entendeu? Uhum. Então, acho que é do futebol mesmo. O lance, o juiz já tinha apitado, na verdade, do Nino. É. Antes, entendeu? Antes então, da bola ter entrado. Antes né? da bola ter entrado, ele já tinha apitado, então... A gente no campo já. Tava mais tranquilo. sabendo que na transmissão ficou com um minuto pra. É. Não, mas ali o, no momento que o cara teve o contato, o juiz já. Já, já tava de boa ligar. já. Né? É, é, A bandeira acusou <laughs> também, tava na, na linha né A bandeira dele. também é. tava ali. É. Esse jogo Esse jogo especificamente era um jogo também muito importante, né? Sim. Porque jogar lá na, na altitude, jogo da volta é muito difícil também. Pô. É. Você vê que então, o vive perdeu lá, né? O Vivi perdeu lá. Então, esse jogo, assim, foi era um jogo funda fundamental que a gente tava tratando como uma final também. Essa é a parada importante, é a vitória, eu também acho. É porque, assim, mano, é um time Não, que tá um dando a zero show, Não, 1x0 é goleada, né? mano. <laughs> a tá é, que é o time que tá dando show, irmão. 7x0, aí daqui a pouco tu vem 4x1, aí tu estreia no Brasil 3x0. Três lá no Peru. Três lá. É aí, Três no País Sanduco, outro no Brasil. galera acostuma, <laughs> irmão. <laughs> Essa parada. Ah, não. Como eu falei, a torcida quer, quer ver goleado, né? A torcida quer ver show. Mas não é, não é todo jogo que, uhum. que vai ter três, quatro. É, apesar que tem, um, tem uns repórter também que tá, tá falando brincadeira. Teve um jogo que a gente deu, foi sete contra o Volta Redonda, né? Pô, foi a pô, volta é... na semifinal, né? O cara chegou pro Diniz e perguntou o que faltou pro time fazer mais gols. Pô. Pô, Acho que ele queria dor. Faltou 12, perna, né? E... Como se 7x0 fosse normal. Pô, pô. Exatamente. E foi uma virada, pô, né? Tá, os caras tá, cara também estão de brincadeira, ah, pô. Essa pergunta foi embora. O Diniz fez uma cara engraçada. É... Pô, dá pra melhorar o ataque aí? 7x0 só, né? Foi mais ou menos 7 isso. 7x0. Foi a, a mesma coisa ontem. Ele falou. O cara falou, pô, é, o Fluminense tá, tá dando muito espaço, o que, é que aconteceu de um jogo pro outro? Pô, nós sofremos duas finalizações no jogo todo. Pô. Foi. Aí o Diniz foi lá e falou assim... Chutou mais de 25 com Não bola. quer que os caras chutem no nosso gol também, nem uma finalização dos caras, pô. Aí também... É um desses chutes, aquela defesaça do Fábio. Foi é, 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 dois né? chutes, é. foram dois chutes no gol. O Fábio cara. tá lá pra isso também, Sim, né, Sim. Você não precisa de goleiro, tira o goleiro, bota o André no gol e não, vai. O, o, o jogo do Fluminense é esse jogo de ter a bola... De se impor, né? Você, você tava de fora do hora que eu falei, pô, André tava ali, os caras saíam pro jogo e o André roubava a bola. Toda hora... De... Isso também te coloca como o bloco tá alto, né? Numa escapada do time adversário, vai acontecer de Sim, ter é. um, um embate. Até por isso que os times do Diniz, o goleiro tem que jogar com o pé, porque tem que ser, uma hora dessa o Fábio vai ter que estar tá ali na frente, quase como um é. zagueiro para tirar essas bolas. Né? Por falar nisso, mano, às vezes tu joga de zagueiro, né, Guerreiro? Sim. Joga <laughs> de zagueiro já... <laughs> Já tô bem, bem adaptado ali, na verdade, né? Na zaga uhum. ali. É, a verdade é que o Diniz roda muito no treino. Ele, ele roda muito as posições. Aí, ele sempre fala comigo. Se tiver precisando, o time atacar mais, é, uhum. ele vai me descer ali a zaga. É, me sinto super confortável, Fico... porque nosso time muda muito de, de posição. É, não quer dizer que vai dar certo, né? Tipo, deu mais, deu mais certo do que errado, mas... Por exemplo, contra o Flamengo na final, primeiro, primeiro jogo. jogo né? Eu fui pro, pra zaga e nosso time perdeu. Entendeu? Uhum. Mas a maioria das vezes deu certo. É, o que for preciso para todo mundo fazer, que a equipe joga melhor, a gente vai fazer todo todo esforço possível. Ainda tem o Nino também, que é. conversa bastante, tá orientando muito, né? Então é um lugar que eu fico bem, bem tranquilo ali pra jogar até mais fácil um pouco, né? Porque quanto mais longe do do gol adversário, vai ficando mais fácil para jogar, né? Mais espaço, né? Então é. a bola no pé. Então, acho que, que essa posição também ali muito confortável. É, essa Eu parada queria, assim. Queria só só do... para tá. para falar dele. Mano, a bola vem pro André na área. Aí dá aquela tranquilizada. Tipo, <laughs> se ele não consegue achar alguém pra, pra cara, pifar, é. ele, ele tem condição de reter a bola, de driblar o cara dentro da área. Porra, até é, achar. É, aí ontem foi muito engraçado, mano. Ontem eu tava nos 40, 45 do primeiro tempo. Aí a bola foi no Fábio, né? Aí eu peguei, aí toquei. Toquei pro Lima, o Lima tocou pra mim. Aí eu fui lá e cortei pra dentro da área, mano. Aí arrastando. Falei na área do Maracanã, tava lotado, assim... <laughs> Tô indo pra perto do gol, né? Aí toquei pro lado, assim... Ah! Aquele é alívio, né, não. irmão? Os jogos, quando a gente vai fazer a saída de jogo ali, a torcida fica... Acho que dá um friozinho na barriga ali, né? Ah, é. Ainda mais no, no setor sul ali, que tem muita gente acumulada. A gente galera... assim... sai... Eu queria até que te perguntar exatamente ah, isso. É. O que que... O, teu, o que, que você acha que <laughs> cresceu no teu futebol com o Diniz? Ou se você já era um cara que naturalmente tinha essa facilidade de reter a bola, essa tranquilidade, ou se isso foi... Isso cresceu trabalhando com o Diniz, porque é impressionante. É, porque, porque a verdade O André com a bola ali atrás, o toque, a saída pro é. jogo. Não, essa, essa parada aí parece que a galera tá nervosa e ele tá gelado, irmão. Tá. Tu cara, sabe o que tá fazendo ali. Não, a questão ali é que, é, que é muito treino, na verdade, né? É, a gente sabe onde o nosso companheiro vai tá. uhum. estar. Então, então acaba que, que fica mais tranquilo. Então o Diniz, quando chegou, já foi implementando isso rápido. Ele foi sempre falando comigo: é, quanto mais tu jogar perto do Fábio, mais vai, ser, mais vai ser tranquilo ali pra tu jogar. Porque se você for reparar, o jogador que tem mais, menos qualidade no futebol é o goleiro, né? É. Sim, teoricamente sim. Então, se o goleiro tá ali perto do gol. Joga, tipo, o um jogador de linha que vai chegar ali vai ter muito mais facilidade. O caso, quando o Ganso chega lá e destrava o jogo, o John Arias. Então acaba que, que fica mais fácil e o Diniz foi... foi o ponto... Ali é o, é o ponto principal, né? Nossa, é. da nossa saída de jogo, onde a gente se sente muito confortável. Aí muita gente fala que ele é louco, que ele faz <laughs> loucura, mas não, acho que quando a gente tá ali... Fazer especificamente a saída de bola é, é o lugar onde a gente fica mais tranquilo, né? É, é muito treinado. É, não lembro, assim. Um gol que tenha saído disso? Um de gol, gol que tenha isso. saído, assim, acho que foi um contra o Atlético Mineiro, se eu não me engano. Mas se for colocar na matemática, pô, a gente já fez aí um, uns 20 saindo do pé do Fábio. Então ninguém vê isso, né, passa Todo mundo. Só vai, só vai esperar alguém errar ali é. pra falar. Agora, quando, quando a gente faz gosto de lá de trás, aí ninguém fala. É só ver o último, último, a última finalização do, do Germo. é Mas a gente faz uma, uma porrada de gol aí do pé do Fábio. Mano. Pô, é, isso é, é, mais é mais um erazo, cara pra... na criação da jogada, né? É Mas, mais cara, uma que Isso é. ninguém vê. Então, ele sempre fala isso pra nós. ó, oh, é, no dia que a gente perder por causa disso, ele fala, ó, oh, pode deixar que a culpa é minha. Cara, isso e é tira foda, o peso, né? Entendeu? Porque... Ele também fala: ó, se, se a gente fizer o que a gente treina, a gente pode até tomar gol assim, mas a gente vai ganhar a partida. A gente faz uma, uma coisa que a gente faz no dia a dia, entendeu? Então, acho que, que isso é um, foi um, um ponto que ele chegou que me deu muito muito mais tranquilidade ali na. Pro torcedor entende que muito fala mais... que é louco. É porque torcedor duas vezes de fora fica, por que, que ele joga assim? Já tem eu... gente aqui, pô, ontem eu fiquei, porque a bola passando ali na frente do Fábio O, o, e o tal. princípio do Diniz <laughs> pra jogar assim é pra criar espaço, né? Você ah, tirar o adversário lá de trás sim. e com isso você poder jogar ah, nos espaços que ele vai deixar. né? exemplo agora é do, do time da América, né? Assim, o time da América no primeiro tempo colocou uma lá individual, uhum. mas sim, atrás lá ficava uma vase, assim... No meio do campo, muita perseguição. Então, acabou que no, que no segundo tempo conseguimos explorar. E, pô, matamos um jogo em 10 minutos. Isso aí. Matamos o um jogo no segundo tempo. Então, é, é muito difícil um time marcar a pressão e. e marcar a profundidade. Sim. Então, isso acaba que, que gera mais espaço pra gente também. A gente não sai só de bola curta, a gente não é maluco. Quando tá apertado, a gente dá muito chutão, pô. Uhum. Quando é. a gente não não se sente confortável então acho que é mais o mais o equilíbrio assim Pô, os cara os cara mano tem um jornalista aí passa mano <laughs> pode falar é brincadeira mano Pô, os cara parece que espera errar para criticar o cara mano tá errando aí ó. tá errando aí ah Diniz é, é isso é aquilo Pô, isso aí não existe, mano. Parece que o cara tosse para dar errado, para uhum. chegar lá no outro dia e, pô, e falar do é, cara. O Diniz passa por isso desde o início da carreira dele. Né? Desde lá do Aldax, quando <laughs> apareceu, por ser diferente, porque eu acho é. que o único que é que técnico brasileiro tem técnico estrangeiro que tem esse princípio. Mas o Diniz sempre... E assim, lá atrás existia um desequilíbrio. Hoje eu não, eu não vejo esse desequilíbrio. É. Os times do Diniz, ele cria... Você não vê o time do Diniz... É, como a gente viu na primeira passagem do Fluminense, pô, tem a bola, chuta 15 e é 0x0 zero zero, é. ou perde. Ele, ele conseguiu um equilíbrio de produção. E você sabe, né? Eu e sou vou... apaixonado por um homem, mano. É. E esse homem esse homem se chama, se chama Fernando, Fernando. Deus, isso. não tem jeito <laughs> não tem jeito ele, oh, do, lá ele cantar dois mil aparelhos lá ele lá ele dois mil aparelhos conectados aqui mano seguinte ó La like ele na live <laughs> <mil vezes. risos> quero dois mil likes já para começar a resenha beleza, beleza? Pra Porta, começar né? a brincadeira ó, like na live vá mandando a sua a sua mensagem super chat tem prioridade depois a gente vai elencar os melhores super chats e aqui vai fazer a pergunta e, pra tá olhando assim e falou assim, pô, ah. xa ela, xa ela mudou de, de ambiente. Ah, mandando um abraço pra galera do seu pode, né, mano? Pô, tá recebendo a gente recebendo aqui, recebendo né? a gente aqui porque, pô, cara, o Diniz, ele não dá folga, tá ligado? É. <laughs> Quando dá a folga, é precioso pô, pro cara. Tem pro André vir aqui meu irmão, é rapidinho, tá ligado? Exatamente, Exatamente. É. perto da casa do André. É, você vai chegar, parar. Né? É isso. E aí tamo, estamos sendo recebidos pela galera do seu pod. agradecer, <laughs> Aí, cara, aí, aí, deixa a curtida aí, mano, que eu dei mó trabalho pros caras. <laughs> Os caras cara tiveram que mudar de estúdio, mano. Uma honra, né? Pô, você merece. É mano. isso aí, mano. Um like na live, vai mandando a sua pergunta. Mano, quero saber um pouquinho mais da sua história, cara. De onde tu é, como tu começou a jogar bola assim? Isso. Como é que tu veio parar aqui, mano? Pô, nem eu sei como eu vim parar aqui, mano. Né? <laughs> Sou baiano, né? Sou do interior do, da Bahia de Algodão. Algodão? É. Maneiro. Interiorzaço. Fica aí cinco horas de Salvador. Mano. Uhum. 2000, ou não, acho que era 2010, eu fui fazer um, uma peneira lá do, na cidade do lado do Bahia, aí eu passei mano, passei na peneira, beleza. Não jogava em campo, a peneira foi no campo né, só jogava em quadra na escolinha lá da minha cidade, mas era só pelada mesmo assim, eu passei, aí marcaram um teste lá no Bahia. Em Salvador já. Em Salvador já, em 2011. Mas só que eu não tinha como ir pra Salvador, mano. Tinha quantos Cinco anos? anos? Cinco horas, tinha. Era o que? Era 10 anos. Caraca. É, fa minha família criança. é toda do interior. É, então. Aí surgiu um amigo, um amigo nosso lá, que tem mais condições, e ele falou: pô, eu levo ele pra fazer esse teste lá. Caraca, eu só. Sou... Levo ele pra ah. fazer esse teste e deixo ele lá na, na minha casa o período. Aí beleza, aí minha mãe chegou, não queria muito, né? Meu pai já tava mais tranquilo. Minha mãe falou isso mesmo, falou, pô, é isso, eu vou lá, pô. Aí beleza, fui pra Salvador, eu tinha, era três, três testes. Te, mano, eu lembro como se fosse ontem: era um terça, um quinta e um terça. Aí num, no teste da terça eu já, mano, treinador assim. Gostou muito de mim. Já me aprovou nesse primeiro teste. Aí na quinta, eu já. Já fui aprovado. Já me botaram pra treinar com. <coughs> com o time. E na sexta, não era nem pra mim ir. Porque sexta era, era futsal. Ah. Então assim, era terça. Lá no Bahia era assim: era terça campo, quinta campo e sexta futsal. E sábado ou domingo amistoso. Uhum. Com o time de lá, time de favela, assim. Aí eu já fui selecionado pra ir... para ir sexta no... Já direto. No futsal. Aí eu não tinha, mano. Não tinha, não tinha futsal pra ir. Caraca. Aí, tive, pô, tive que comprar. Aí o beleza, tênis. Tive que comprar, aí eu comprei uma salsate, mano. <laughs> Foi futsal. <laughs> aí... Beleza, comprei a salsate e fui. Uhum. Aí fiz, aí fui relacionado pra Amistoso. Aí... Aí passei uma semana lá. Aí chegou... E sozinho, com 10 anos? So, minha, minha mãe foi. Ah, tua mãe, foi. mãe foi. comigo ah. e ficamos lá na, na casa desse amigo. Aí, beleza. Aí, passou um tempo... Pô, não dá mais para ficar aqui, né? Então, a gente ia ter que arrumar uma casa. E... A gente não tinha condições, né? Então, eu voltei pro meu interior de novo. Aí, passei alguns meses lá. Aí, meu pai... Meu pai lá falou, não... bota pra lá. Hum. E eu alugou uma casa lá e tu fica com tua mãe lá. Eu falei, beleza, a gente foi. Aí ficamos com, com a casa alugada lá, fiquei um ano. Um ano e. Um ano e alguns meses. No Bahia, minha mãe arrumou um trabalho lá de... pra cuidar de uma senhora. Caramba, olha só. Pô, a mudança da vida da família. Né? foi. Lá no. Lá em Salvador foi perrengue, mas só que eu era novo, né? Não queria nem saber de nada, nem ligava pra jogando. <laughs> só queria jogar, pô. É. Mas no, lá em Algodão, como é que é a cidade lá, assim, mano? É... Pô, pequena. acho que 2 mil habitantes. Caramba, mano! 2 mil habitantes. Lá é. Bem pequeno mesmo. E por por isso que eu falei, não sei como é que eu tô aqui hoje, mano. <laughs> é pela graça de Deus mesmo. Porque é. É. Tinha saí de lá pra estar pra tá aqui. Aí chegou em 2013. Aí teve, teve um olheiro, o Ricardo Corrêa, do Fluminense, fui olhar um campeonato lá, aí levou selecionou cinco moleques pra vir fazer a avaliação aqui. Aí eu fui artilheiro do campeonato lá, era centroavante. Tu de centroavante, fui... de Centroavante, aí eu fui selecionado também. Aí ele fecharam a parceria lá com, com o empresário lá, todos os moleques assinaram com o empresário, só eu que não. Falei então, assim, mano, eu vou dar pra cá, aí Ah, tu veio de contrapeso. Eu, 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 eu de contrapeso. Caraca, mano. Aí chegamos ah. aqui em 2013, eles alugaram a casa, né? Era a casa dos baianos. A casa mais famosa de xerém. <laughs> casa dos baianos. Uhum. Ficou eu e mais quatro. Aí beleza, aí foi, foi passando. Em 2013, só fiquei de avaliação, não cheguei a jogar. Aí eu quando cheguei no final do ano, eu fui lá e entendi. Pô, mano. A concorrência é muito grande, mano. Tipo, eu cheguei aqui, tinha um, o, o João Pedro. Porra. JP que foi pro Watford. É, o Watford, né? Marcos Paulo, que saiu e tinha ido pro Atlético de Madrid. Na então. seleção de Portugal. Tudo e tinha mais. mais outro moleque do futsal que era aquele do Fluminense, mano. Aí, tudo na frente. Tudo na frente. Ainda tinha outro moleque ainda. Então eu era quinto, o quinto centravante. <laughs> Louco. Aí chegou em 2014 e mudou. Mudou de, de treinador, né? Aham. Uhum. Aí, beleza. Aí, aí, ele vai lá. Acho que eles passam a lista, né? De um ano, é tipo assim, quanto menor é o sub, tipo uhum. mais, mais moleque tem. Aí, tipo, aí vai passando os anos, aí vai diminuindo a categoria, né? Vai diminuindo até chegar no sub-20. E é um grupo ali, né? É um é. grupo muito pequeno. Aham. Uhum. Porque... Vai funilando, né? Aí, aí, acho que, se não me engano, era 45, mano, que tinha. Aí, o cara, aí, ele selecionou o time titular, o time reserva. Eu mandei pra um lado, né? Que é treinador novo, tipo time titular reserva, ele não queria olhar. já conhecia. Aí foi falando os outros moleques. Falando, foi falando, foi falando. Aí selecionou dois times. Aí sobrei, sobrou eu e mais. Sobrou eu e mais quatro moleques. Caraca. Treinar assim. Eu tô é teu nome? Eu falei, pô, André. Aí falou, eu acho que eu fui pro centroavante. Ele falou, beleza, vai lá. Ele me colocou pra treinar. Treinando, treinando. eu. Mano, foi arregaçando com os treinos, mano. Aí, aí esse, esse treinador falou, ó, oh, vou contar contigo. Aí na segunda semana, ele hum. falou, é Leonardo Ramos, esse treinador. Tá, acho que tá no Flamengo hoje, na base uhum. do Flamengo. Leonardo Ramos. Aí ele foi lá e... Os caras importantes assim na base, aí, né, ele, mano? Aí, ele foi lá e começou a me dar a oportunidade, começou a me descer. Aí me colocou ali de falso 9, de meia, consegui jogar bem. Aí esse ano de 2014 foi todo assim... Acho que era um campeonato, mano. Acho que é metropolitano, não era nem carioca. Hum. Campeonato metropolitano. Nem sei se ainda existe. Aí... já campo, né? Já era. campo, já é, campo. Era. Aí foi 2015. 2015 trocou de novo. Trocou de novo treinador, eu continuei nessa. Aí eu desci. Foi pra volante já. Aí segundo. Não, segundo volante mesmo. Segundo, segundo volante mesmo. Aí 2015 também é só metropolitano, tipo assim. Essa categoria não tem assim, muita importância. Uhum. Entendeu? Aí a partir de 2016, Sub-15, que já... Que aí tu vai pro... vamos é o máxima mesmo. Separar, entendeu? Aham. Uhum. Então foi no Sub-15 que acho que tem a Copa Nike. Uhum. Aí já começa a ter visibilidade. Aí teve o Daniel Pinheiro também. Me uhum. ajudou pra Caraca lá. Também tá no Fluminense hoje. Aí em 2016 eu joguei a Copa Nike, fui bem na Copa Nike. Pô, foi um ano muito bom também. Ah. Fui, aí foi com o Gustavo Leal. Aí já jogando no meio, né? Já no eu meio já, ali, no meio. de oito. Aí chegou em 2017, aí, aí eu desci de vez. Uhum. Segundo volante. Pra segundo volante. Pra segundo volante. Aí em 2017 eu joguei em uma categoria acima. Hein? Cheguei a jogar em uma categoria acima. Ah, aí já se destacou, aí, já, pô. Já tava começando a me destacar já. Aí foi quando veio 2018, mano. Caraca. Que aí eu peguei a... Foi geração de ouro do Fluminense, sim. Uhum. Marcos Paulo, JP, Todo Luiz, mundo junto. Luiz Henrique, Martinelli, o Wallace, Calegari. Pô, olha Aqui só a, a galera <laughs> mano. esse time aí ficou, ficou apelação. É mesmo, é? Na base. Esse time aí na base 2018. Aí, tipo, aí eu, eu peguei, peguei a, a bagagem desse time também, mano. O moleque sobrava, <laughs> um Era. É, né? Aí o treinador foi Eduardo. Eduardo Oliveira. Tá no sub-20 do Atlético também. Aí ele falou: André, tu vai ser o capitão desse time aí, mano. falei assim: eu falei, pô, beleza. Tá bom. Agora eu tô com moral, pô. Agora eu tô com moral, Estou, agora, cara. <laughs> Aí, o uh... capitão do time, nosso time ganhamos Carioca, perdemos na final da Copa do Brasil, perdemos na final da Taça BH, chegamos em tudo, mano. E, tipo assim, quem se destacava eram era os caras da frente ali, né? Luiz, é. JP... O JP metendo gol pra caramba. Foi. Os mas mas é, e subiu de... com 17 anos e já tava um profissional, Pô, esse, acho. Esse ano ele... Tipo, ele fez muito gol esse ano. É. é. 16, aí, 17. Eu só, eu só fui... Só fui atrás desses caras aí. Os cara <laughs> Foi tava, no vago Fui no vago dos caras. <laughs> Tinha um, Nas transmissões, os caras me elogiavam também. Pô, capitão e tal. Uhum. Então eu fui na vaga dos caras, sim. Fui atrás. <laughs> aí, beleza. Aí veio 2019, mano. 2019 foi. Foi o primeiro ano de sub-20. Ah. 2019, 18 anos. Aí foi. Agora olha essa resenha aqui, mano. Gustavo Leal, tipo assim, foi o cara assim que, que mais me ajudou lá no, no Fluminense, assim. Ele. Ele saiu do Fluminense. Aí foi lá pro Fluminense Samorim. Na época. Eu hum. na Eslováquia. Lá na Eslováquia. É. Aí, mano. Aí ele. Quando. Foi meu primeiro ano de Sub-20, ele voltou. Eu já tinha pego ele no, no Sub-16. Aí ele voltou. Aí ele. Aí começamos a treinar no Sub-20, era meu primeiro ano, né? Uhum. Tipo, é difícil tipo, alguém jogar assim. Ah, é, pô. Chegar jogando. É. Porque. É, era 2001, 2009-9. Aham. Uhum. Então, tipo uhum. assim, a prioridade. Era 2001 a Prioridade vai ser o moleque nascer nove, nove, que é o último ano é dele para estourar, é, é, né? Que a idade não tinha sub-23 ainda, então uhum. pô, o moleque tinha que jogar para arrumar alguma coisa, né? Ele Tava na hora pro profissional ou tipo, vai ser emprestado. É, né? Começa a rodar. Aí ele voltou, aí começamos a treinar pré-temporada para treinar. treinar. Aí ele foi lá antes da estreia do. Do, do Campeonato Carioca, era contra o Bangu, lembro até hoje. Hum. Primeiro jogo, aí um dia antes do jogo, ele veio na minha direção, assim, ele foi lá, ele... ele botou a mão na cintura, assim, foi lá e me deu a faixa de capitão, pô. Caraca! No meio do treino, assim. Ele falou, ó, fica com, com a faixa na mão. Uhum. Aí eu treinei com a faixa na mão, pô, me deu <laughs> Faixa na mão, aí eu treinei, chegou no final do treino, falou assim, ó, Vai ser o capitão essa temporada, pô. Caraca, e tu dois anos mais novo que dois, os caras, pô. primeiro ano no... No Sub-20. Sub-20. Aí ele oh, tu vai ser o capitão essa temporada. Caraca. Aí beleza, aí foi. Capitão, moleque tudo parceiro também, né? Aí foi, aí chegou num... No... Antes do meio da... Da temporada, acho que teve troca de... Diretoria e tal. Aí ele saiu, mano. Pô, esse dia aí foi... Foi brabo, porque é o cara que, foi que te ajudou, brabo, né? O cara que me dá pra caraca. E tipo, isso saiu assim porque é troca de di diretoria, né? Uhum. E tal, a gente não entende. Aí beleza, aí foi. Aí esse, 2000, esse ano de 2019 foi uma merda assim. Uhum. Que a gente não, não conseguiu chegar em nada, mano. Nada, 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 nada. Aí beleza, foi copinha. É... Copinha no final do... no começo de 2020, né? Aí teve o projeto do, do Fluminense. Aham. Uhum. Sub-23. Sim. Sabe? Aí depois da copinha eles falaram. É, vai se apresentar no, no Sub-23. Aham. Uhum. Eu com 2020, 2019. 2020, né? é, é, isso aí. <laughs> aí falou: vai apresentar no 23, vai ter um campeonato aqui e tal, vai estar tá perto do profissional também, mas. A uhum. princípio sub-23. Luiz aí, jogou no sub-23. É. Né? Joguei. Luiz. o Luiz também, Tem, né? Luiz também. uma galera, Martinelli. Luiz, Martinelli. É, é, é aí ficamos 2020 aí veio a pandemia né é. aí veio a pandemia e pausou aí voltamos aí o Odair me falou começou a me puxar ah foi ele que começou a te puxar eu ia perguntar ele, isso. ele começou a me puxar aí eu ficava nessa né eu jogava pegava relação jogava 23 aí cheguei a jogar acho que uma parte de titular ainda ah uhum. Odair tem uma parte lá que ele Pô, pô, time, eu cheguei a jogar em 2020, é. há ah, muito pouco. Aí, mas sempre tava na relação, né? Aí veio. 2021. Aí assumiu o Roger Machado. Aí começou o Carioca com o sub, Sub-23. Eu joguei, <coughs> fui bem. Aí se eu não me engano, só eu que... Que ele puxou. Eu falei, ah. Não, eu quero só esse eu sou o André pra continuar aqui, pra integrar o elenco. quando voltar de férias, porque terminou mais tarde o ano, né? Aham, uhum, por causa Sim, a do pandemia, ano, acabou o outro, é, né? é. Aí deram férias pro time titular, reserva, uhum. e botaram 23 pra jogar. Sim. Aí, beleza, eu fui, joguei os três jogos, aí nós nosso time perdemos as duas primeiras. Aí ele, ele foi lá e chamou, chamou uhum. o time reserva, o time titular e tal, voltaram a treinar, né? Aí ele foi lá, tava treinando, lá e falou, ó. É, vai, vai descer pro sub 23. Vai descer de um Recebi outro. a mensagem. Ó, André, nós treinando com o 23. eu falei, pô. Eu pensei, né? Pô, eu tô aqui. Tô aqui, pô, treinando, tipo, já no profissional, uhum. deu um passo. Vou voltar, bolo, né? Vou voltar assim, né? Mas beleza, aí continuei. Treinando, fui treinando. Aí teve surgiu essa parada do, do empréstimo. É. De umas paradas do empréstimo, CRB. Aí eu falei pro meu empresário, eu falei, pô, é, Sub-23 já tá... Tipo assim, já tá... Já tá, tá como se fosse Sub-20 pra mim, mano. Uhum. Eu falei pra ele, pô, tá muito, tá muito fácil, tipo, não vai me ajudar em nada, mano. <laughs> uhum. Porque só tinha um campeonato, mano. Uhum. Tipo assim, acho que o campeonato durava três meses, mano. Era o de aspirante, né? que a galera, galera, É, tipo é. assim, mano, eu ia jogar três meses... O ano tem 12 meses, mano. Jogar 3 meses, ia ficar 9 meses. Sem jogar. Sem jogar, entendeu? E não era, não era assim. É, não tem um calendário sobre 23, e, né? e, tipo, né? não, é. não... Se eles pelo menos botassem o calendário, sei lá, de abril a novembro. É, é. é não era espelhado com o Brasileirão, né? Não. Não, não, não. Tipo assim, era 3 é. meses de Esse campeonato. Isso que era ideal, mano. né? Era é. antigamente. É. É. Você fazia tipo a preliminar pro jogo. Eu acho do acho do principal. que outubro o campeonato já terminava, mano. Ah, Acho que era. Mas tu vê, o... pô, pra galera que tá acompanhando, mano, a trajetória do. Do cara que hoje, né? Pô, a galera tem a confiança, tudo mais, papapá, né? Pra mim, o melhor volante do Brasil. Aí, pô, o cara sai lá de algodão. Você vê, porra, a trajetória do cara até chegar no. Né? E a resiliência. E mesmo já no Fluminense, é. olha esses altos e baixos Tá no time de cima, é. e aí falar. Olha, você vai voltar, o cara tem que aba, pô, vou voltar. Aba, aba. E não pode é. deixar a pedeca cair. Porque é, se o teu sim. desempenho cai, aí tu não volta mesmo, né? Aí tem o, um, se eu não me engano, <laughs> acho que... Não sei se é quando você se firma, mas acho que sim. O gol que marca, assim, mano... O André vai ficar. É aquele seu gol no Fla-Flu, eu tô Foi. errado. Aí o... O, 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 Itaquera, o Itaquera, né? O Itaquera. Itaquera. Olha só, o Udson se machucou, mano. O Udson, né? O Udson. Pô, operou o cruzado, velho. Pô, todo mundo assim, o Udson... Parceiraço, mano. É. Mundo, assim, jogador de grupo, fica todo mundo triste. Machucou conta portuguesa. Lembro como se fosse ontem, mano. Tipo, esses momentos assim importantes a gente não esquece. Uhum. Aí ele se machucou. Eu tava, uhum. tava em casa vendo o jogo. Eu não sabia, né? Se tinha sido grave ou não. Aí à noite mesmo os caras mandaram mensagem. <laughs> tipo assim. Na verdade, os, ca os caras, a diretoria do Fluminense tava me travando. Uhum. Aqui, tipo, ele não queria me liberar, entendeu? Tipo assim, o treinador não queria me usar, mas só que ele não queria me liberar. Aham, <coughs> pra tu ir pra um empréstimo? É, é, tipo, o muito grande, a torcida falando e ah, tal. Ah. E o seu Paulo Angione, tipo assim. Pô, meu. Me dá muita moral o Paulo Angione. É, né? Então, assim, dava pra ver que ele tava me travando, entendeu? Ah, tipo assim, ele não falava pra mim, mas ele, ele pensava como meu empresário. Esse moleque é bola, eu não vou deixar ele, ele não. Falava, assim, pô tava segurando, segurando, segurando. Mas irmão, quando é para ser, mano? É. É. Aí não tem jeito. Aí o jogo anterior o Flavuto tava vendo. Aí, tava vendo aí ele Não, isso foi no, no Carioca. Ah, no Carioca. O é. outro se machucou, aí beleza. Os caras me ligaram, André, tu vai treinar de novo com o profissional. Eu fui treinando, fui treinando, passei um mês, dois meses treinando. Treinando bem, aí o, o Dom chega, entra o Dom. Ah. Fred <laughs> mano, aí o, o... Caraca, você Eu... é brabo também, mano, né? Tu vê o homem O Fred também, pô, absurdo Abraçou né? também Falou assim, me chama de Bahia Ele falou, Bahia Bahia, resenha, Fred Mano, pô, tu é bom pra caraca, mano Ele falou pô, pra tu? Falou, pô, no treino ninguém consegue te segurar nos treinos Tá muito forte, mano Academia Aí ele falou assim, mano, vai lá no Vai lá no Roger Vai lá no Roger, e pergunta, pô, porque tu não, não tá jogando, o que tu precisa melhorar e tal. Que que eu, tô no, que eu falei com, com a diretoria aqui, mano. Tu tem que jogar. Olha assim pra mim, o Fred, Caraca, mano. Caraca, o Fred, mano. O Fred, por isso que esse dia, campeão lá, eu falei pra ele, pô, não, tu tem uma grande parcela de ataque hoje, mano. Porque, pô, o cara chegou Quase assim. Quase que tu foi liberado, emprestado e tudo mais, né? Eu falei, no não, Roger espalho, e tal. Né? Eu falei, pô, é. Eu não jogo e tal. Aí quando eu falei isso, aí, aí, aí eu acho que o Roger falou, pô, esse moleque tá querendo. Acho que ele pensou é. assim, né? É. Falou, pô, continua treinando. Eu tô olhando que, que é a só oportunidade vai aparecer. Mas a gente só não sabe quando vai aparecer. <laughs> quando passou, essa porta vai é, abrir, aí né? Passou, aí passou mais um mês. Aí entrou junho. Aí acho que eu joguei contra o... Joguei contra o Fortaleza uma partida titular. Ah. Porque a gente tava na Libertadores, né? Então ele tava meio que mesclando o time no jogo do brasileiro. Aí eu joguei, fui bem. Contra o Fortaleza. Aí, aí comecei a ir pros jogos. Comecei a ir pros jogos e pros jogos. Aí veio julho Aí teve o Fla-Fla lá. Aí o Roger me chamou pra entrar nos 44 do segundo tempo, mano. Boa, foi. Ele fala assim pra mim: André, entra pra fechar a casinha lá. 40, tava 0x0, zero zero, né? Zero a zero. <laughs> o, Fluminense, o Flamengo, naquela época, assim, era Melhor o time na época ia ser batido, né? É, é 2000 e Arena Corinthians, 2021. 2021. <laughs> o Flamengo estava na empolgação ainda, né? Tipo, com o Jorge Jesus, em 2019 ali, né? É. Então, tipo, a assim, cara o time a ser batido, né? Aí entrei, beleza, Arena Corinthians, mano. Quando foi. Ah, outro. Mano, olha só essa daqui. <laughs> Luiz Henrique. <laughs> Não, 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 é sério, só com uma sugestão. Luiz Henrique também tipo, não era nem para estar no jogo. Hum. Neguinho. É. O Neguinho o Roger também não tava tendo muita oportunidade. Aí Luiz estava fora da relação. Aí o Abel Hernandes, o Abel vou Hernandes, vou dizer, o guarda, lá, guarda, né? sentiu alguma coisa. Mano. Aí saiu da relação. Quem entra no lugar do Abel? Luiz Henrique. O Luiz Henrique, viaja. O Luiz Henrique não ia nem viajar. Viajou e entrou também. Mano, o Luiz entrou naquele jogo. Ele acabou com o jogo, mano. É. Destruiu. Destruiu, destruiu o jogo. É habilidoso pra caralho. É, Aí chegou no... é 90 minutos do segundo tempo. Bola pra ele na linha de fundo. Aí o Iago cansado, <laughs> correndo pra caraca. Caraca. <laughs> falou... Só viu o Iago falando: vai, André, vai, André. Deu o pique do meio-campo. Vum. A Luiz na linha de fundo foi lá e deu pra trás. Foi lá fiz o gol, mano. Aí eu saí falando, pô, eu faço o gol, eu faço o gol em uhum. Fla-Flu. Os caras começaram a me zoar, mano. <laughs> os caras falaram assim, caraca, o uhum. André saiu desesperado, nem sabia que ele tinha feito o gol. gol. Ele fez o gol, ele fez o gol. E você tinha ah, esse histórico uhum. na base de fazer gol em Fla-Flu fiz, fiz dois gols no final do Fla-Flu, no, uhum. Fla no sub-17. Sub-16, sub-17, dois anos seguidos, assim. Aí eu saí e falei, caraca... Aí beleza, acabou o jogo, mano. Cheguei no vestiário e falei, caraca. Não tô acreditando não, mano. Não tô acreditando não. Tá, muda, muda, viu? Tipo assim, aí ali foi... Foi onde as coisas mudaram tudo. É, né? Muita mensagem no celular? Pô, muita mensagem. <laughs> pô. Instagram, pá pá, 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 Caraca, mano. Aí beleza, Isso acabou. é muito né? fera, né? Um gol, né? Pum. Um é. gol, acabou. Aí voltei pro banco. Pô, é. pô. <risos> <risos> glamour <laughs> Gramu, pá Mas é o Roger Machado, vai lá garotão Senta lá já... Eu voltei pro banco, ah, eu... já tava no banco com mais uma hora <laughs> <laughs> Hora de mudar Eu, tenho aqui, eu tô aqui eu botei, eu botei. Olha, eu ah. voltei pro banco Continuou e Martinelli Olha só, Martinelli voando Jogando muito Suspense Jogo contra o Cerro Portenho Lá no Lá no Paraguai. Graças a Deus estava sem torcida. É, né? Aí ele foi lá, ele, ainda, aí né? Ele foi lá e falou... André, tu que vai jogar? O Gado Martinelli. Eu falei, caraca. Titular, nossa, agora, olha né? só a enrascada que eu entrei agora. <laughs> eu, tipo Só tinha um jogo de titular, mano. É. Com, com o Roge, né? Sim. Foi contra o, o Fortaleza. E tipo já entrar no, nas oitava de final contra o seu Portenho lá. Uhum. Tipo, assim Para mim, esse assim, é um jogo assim... Muito difícil, entendeu? É. Tipo, não tinha aquela experiência de estar tá ali, nunca tinha vivido aquilo, então tava vivendo tudo pela primeira vez. E acelerado e, agora, né? Acelerado. Aí, mano, lembra desse jogo? Aí eu destruí com o jogo, mano. Jogou um os melhores cara. em campo. Jogo lá fora. É, lá eu, eu fora. lembro desse jogo aí. Contra o, o portenho. Aí beleza, eu falei, pô, é agora. Mano. Traduzindo, vou ter pro banco de novo. De novo. Você tá ganhando do casco, garoto. Joguei e tal, aí já tava. Mas já tava com mais moral, né? É. Beleza. Aí passamos de fase, né? primeiro jogo foi lá, se não me engano. Ganhamos 2x0. Isso. Até um jogo. O Caio Paulista jogou bem esse jogo aí. Aí, passam, aí passamos de é. fase. Aham. Uhum. Beleza. Aí, fomos. Aí, aí. Até a sequência Inter-Beira Rio. Se eu não me engano, a gente ia viajar direto. Para as quartas de finais. Uhum. Foi lá no. Jogamos contra o Barcelona. O Barcelona cara. de, Goiás. Barcelona é. de Goiás. aqui empatamos 2 um, um, a 2 é. Maraca. Aí fomos para Porto Alegre, final de semana. E direto. E de lá o jogo de volta. Aí nesse jogo ele, ele colocou. Time misto também. Aí colocou eu e o Gancin de titular. É. O Gancin, machuca, né? O Gansim também tava de. Tava no banco também, né? O Gansim, mano. Pô, jogar muito, jogar muito. É, né? Aí pegamos aquele, aquele tapete lá do Beira Rio. <laughs> aí, mano, toqueira, toqueira, toqueira. Nosso time não jogava muito com a bola. É. Aí, mas só que perdemos esse jogo, mas claro, aí, né? foi muito bem. Aí viajamos. Chegou lá, né? Aí ele foi lá e falou: Ó, vamos repetir o time. Aí colocou eu e o Ganso, o titular. Aí com o Martinelli e Iago. Então, Cara, tipo boa. assim. Nosso time ficou muito forte. É, né? quadrado no meio-campo ali, né? Tipo assim. É. Nosso time ficou com o meio-campo muito forte. Aí chegamos lá, jogamos bem pra caraca, bem pra caraca, mano. Primeiro tempo a gente tava amassando os caras, aí o Ganso foi lá e se machuca. Se machuca, dando uma bike, né? Aí saiu do jogo. Aqui um de braço, né? É. Aí teve, teve o segundo tempo também, nosso time deixamos cair pra caraca também, aí os caras fizeram gol, empatamos. Aí perdemos no, no saldo, né? 2 a 2 aqui e ainda tinha esse bagulho do saldo. Era é na Colômbia, é. né? Não, no Equador. Equador, é. No Equador. Barcelona, no Equador, é. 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 Aí, aí o Roger chega pra mim depois do jogo e fala assim: esse jogo também. Joguei muito, esse jogo. Corri pra caraca. Chego, chego, água, chegou. Chegou o Roger. Pô, valeu, Charlie <laughs> aí, chegou, aí chegou o Roger pra mim e falou: Pô, parabéns, mano. se tornou. Tá se tornando um jogador brabo Brabo. Eu falei, pô, é agora, mano. Chega no hotel. Roger demitido. <laughs> Com essa eliminação, né? É. Com essa eliminação. Eu falei, caraca, agora que eu. Pô, veio eu... o eu... entrando, <laughs> construindo, né? Pô, é. primeiro jogo de titular, praticamente. O cara vai lá e é demitido, mano. Aham. Uh -huh. Beleza. Aí assume o Marcão. É. Ah, o Marcão, Marcão me deu sequência. Que aí, trabalhava com vocês, ele tava 20, no sub-23, né? tava tá no é. 23, então ele me deu sequência. Aí. É, aí, Belão. aí foi um jogo atrás do outro, jogando bem, jogando bem, jogando bem. Aí revelação, 2021. É. Campeonato. Aí entra 2022, Revelação do Brasileirão, né? Brasileirão. Isso. Aí é. chega 2022 e só Belão, Belão. de temporada. Aí foi um paizão pra mim também. Aí. Chegou no começo do brasileiro, ele foi lá e pediu demissão. Foi. E aí, depois de. Da pré-Libertadores, né? É, tipo, é. ele tava. Na verdade, não foi nem isso. Ele tava... Ele tava um pouco cansado já, né, cara? cara. É. Assim, é. Aí... Teve um pouco antes a questão do filho dele. Tudo mais. ele foi super justo com é. o nosso time, ele chegou e falou, pô, eu já não tô me sentindo muito bem e tal. Então... Tô saindo. É uma boa. Aí assumiu o Diniz. Aí foi o... De... <laughs> tipo assim, já escutava falar, né? É, o trabalho dele e tal. Aí foi onde as coisas começaram a mudar, mano. É. E aí eu vou perguntar: ah. só uma coisa. Ah. Porque a galera esquece pouco. O Fluminense é campeão do Carioca com o Abel. Sim. o Abel. E assim, tava joga... o Ganso vira titular com o Abel. O Ganso vira titular com o Abel. É, o Fluminense jogava. Só que assim, a gente sabe que o estilo do Abel é um e o do Diniz é totalmente diferente. E foi muito rápido a virada. Como é que foi Pô. com vocês no campo ali assim? O jeito que o Abel trabalhava, aí chega o Diniz, que tem um... Aí eu tô de fora, que não sabia né? É tão diferente assim, porque no campo, o acerto e o time jogando com a cara do Diniz, a gente viu muito rápido. Foi muito rápido. Tipo, nessa, nessa mudança de chave, foi muito treino, na verdade, né, cara? Fomos um campeão carioca, aí começamos mal brasileiro pra caraca, aí o Diniz chegou em 15 Tava em 15 mano. É, na Sul-Americana, a gente também não tava muito bem. Então, ele chegou... Jogamos Curitiba, eu fui expulso no jogo contra o Curitiba. Aí ele chegou já... No outro dia não teve folga, já foi treinar, ele já começou a, <coughs> a montar algumas coisas lá. Aí no primeiro jogo dele foi contra o Júnior Barranque. Ele aqui, ganhamos. Já deu pra perceber a diferença. Deu, tipo, eu tinha dois, dois dias de treino, mano. Dois dias. Hum, entendeu? Pra ver a diferença, assim, de, de trabalho, Caraca. de cobrança. E depois foi Palmeira lá, empatamos hum, no Aliança. Então na primeira semana a gente já deu muita diferença que é que ele Aham. queria. E... Passando um mês, dois meses, aí foi... Aí foi absurdo, assim. É, é. Foi a evolução de... de todo mundo, entendeu? É, não, no ano passado o time já tava assim, mas eu quero saber até um pouco de, de, de resenha sobre isso, cara, porque. É, o um homem quando tá brabo, irmão, esquece. Regala o olhão e tal. Pô, eu fico com medo aqui, vendo. Não, e mano. E o Caio teve aqui e contou. não sei se você viu o Caio Paulista. Vim. Contou o esporro dele. Já levou é. um esporro desse aí, irmão? Não. Tipo assim, muito <laughs> Expor muito Não era nem um esporro, era uma motivação. o seu filho não, da não, puta, gente. entra lá e decide essa porra. Essa <risos> porra. <risos> ele, tipo assim, ele... Quando ele tá dentro do campo, assim, ele... Ele vira praticamente outra pessoa, assim, né? Porque... <laughs> o médico e o monstro. Porque, tipo assim... A relação que eu tenho com ele hoje, assim, é mais de... de um pai pra filho do que um... Tipo, de um, um treinador banheiro. pra um jogador, ah, entendeu? Ah, legal. Então, tipo assim... O cara... cara comigo é um... fenômeno, mano, mano. Tipo... Ele chega pra mim e fala, ó... É... No primeiro dia de 2019... Tu, já, tu veio fazer alguns treinos aqui e tal... É, tipo... Eu ia subir, eu ia te subir, ia subir o Luiz, mas só que o time tava muito bem. Apesar de não estar tá bem na tabela, uhum. mano, o time tava muito bem voando. O ala é. do Atlético Mineiro. Jogando demais, pô, é. O cara jogava demais, mano. Pô, sim. Então ele falou: ó, essa temporada, essa temporada aqui tu tem tudo pra ser o melhor do, do Brasil. O melhor do Brasil. E. Não pensa, não pensa em sair, não. Só pensa em jogar. Só pra esse que, que tem o valor de mercado, tipo, vai dobrar. Falou isso aí. Assim, pode ficar tranquilo. Aí, beleza, foi passando, né? Aí vai pegando mais intimidade, vai falando. E aí, o jeito dele do, do lado do campo é foda, mano. assim empilhado <laughs> é em lenço, Não, mano. mas assim, que, acho que todo mundo entende, né, mano? Uhum. Assim, ele, ele fala pra, pra melhorar o... Por... O Alex Sander, então, caraca. Pô, isso foi. <laughs> aí, foi no 7x0, não foi? Foi 7x0. Tô falando com o Alex Sander ali, mas, mas você vê que, tipo, nenhum jogador fica puto, entendeu? Então, a gente sabe que é pra melhorar. Aí foi passando. Me, me um gol, né? Logo pass, depois. Passando o tempo. Aí ele. Conversando comigo, ele. Vai falar e fala pra mim, André: Tô melhor. Uhum. Se tu não não tem essa que tu vê do, do interior lá tem que tem que achar que alguém é alguém melhor que tu. se tu não achar que tu que, que tu é o melhor, melhor. Pô, então vai falando para todo mundo e todo mundo tem importância mano no time entendeu tipo assim ele vai lá e chega e fala assim ó oh, o Manuel não pode ser o ganso mas só que o o ganso também não pode ser o Manuel por uhum. exemplo, entendeu? Uhum. Tipo assim, acho que todo mundo tem... Suas virtudes, né? Tem sua função. O gênio, o, o Ganso é gênio, né? Ele fala lá. Uhum. Ele fala que, que não sabe como é que o Ganso não disputou duas, três Copas do Mundo, entendeu? Ele fala isso? O cara... Mano, tá maluco o Ganso. A treinando fica... é isso mesmo, assim? Esquece o Ganso, mano. Faz uma jogada lá que... Quando, quando ele... Quando ele erra, não é nem culpa dele, mano. É culpa nossa, que a gente não entende. Acompanhou, ele... né? <laughs> assim, ele pensa muito na frente, entendeu? Uh -huh. Assim, acho que ele tem um, um grau aí de, de inteligência, assim, acho que. E que ia elevado, né? Mano. Acho que sim, mano. <laughs> a galera fala que ele joga um drone, né? Ele fica vendo, assim, o jogo de todo, cima, eu né? Teve mano? um lance no treino esse dia, mano. Hum. A gente treinando, né? Mano, deram o um passe nele assim. Mano, ele deixou a bola passar. Mano, não tinha ninguém atrás dele. Não tinha ninguém. Quando ele fez o corta-luz, mano, o Ares saiu sozinho, mano. No meio do campo. Cara. Assim, ele, ele faz umas coisas assim que... Que a gente, assim, fica de boca aberta lá no, no é. treino, assim. Não, e no meio dos jogadores, a gente já recebeu uma galera que todo mundo fala isso, que é uma sobrenatural, assim, o Ganso. Assim, então, é uma parada então, muito acima, assim. Então, time, o time encaixou muito. O Arias ah. também. O Arias, né? Já... O Arias joga muito, mano. é. Pô, ele aí, contribui ali do lado de campo. Um né? Cano fazendo gol pra caraca. É. Então, tipo assim, o time, o time foi formando um time muito forte, entendeu? Hum. Aí tinha o Nino que já trabalhou com ele também. E... É um zagueiro de ouro, pô. O zagueiro <laughs> medalha é de, de ouro. Sim. <laughs> o Fábio no um é. gol. Então, a... nosso time a gente fez um time muito bom. Porra. Muito... Ele <laughs> ele ali em cima. É, né? O que, que ele falou com o Alexander esse dia, aí, mano? Alexander Falou, o Alexandre tá com medo, caralho. <laughs> tá com medo de quê? Lá da lá da Vila Calvocante, pô, ele fala. Falo... <laughs> "Tem medo de, pô, tem que ter medo de tiro lá, pô." Esse dia pro Alexandre falou... Ó, coragem para jogar, faz o que tu faz no treino. Só coragem. Olha só, coragem. Logo é, depois saiu o gol. depois saiu o gol ele. É, então é, cara, isso é a é a, foda, é né, a mano? missão. A missão do eu fico cada relato que a gente acompanha de quem trabalha com o Diniz é o cara entrar na cabeça a missão do Diniz no campo tem a parte tática as ideias dele mas o que é o que comanda ali a ideia do Diniz é tirar o peso é. chegar para o jogador e falar assim porque o Diniz ele, ele parte do um princípio pô, trabalha numa elite do futebol brasileiro você trabalha com jogadores que teoricamente a maioria tem um nível de qualidade de futebol muito bom Comparado ao que a gente tem, tanto que você vai ver, é, rodada de Liga dos Campeões, o Brasil é sempre campeão é. em jogadores, né? Número de jogadores na maior liga do mundo. Então, assim, você tá trabalhando no Brasil, numa elite. Os jogadores são bons. O que que às vezes diferencia um do outro? É, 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 é o cara não ter medo. O cara jogar o que ele tem pra jogar. É, e aí ele identifica brasileira. jogadores dali da, da, que estão com ele e fala: pro cara, meu irmão, você não tem medo de quê? É vai pra cima, faz o que você Eu sabe. Sei. Eu acho que a gente um, tem um gênio ali fora de campo. Porque ele faz uma, umas coisas assim que. Que a gente fica impressionado. que ele fala e acontece no jogo. E quanto volta redonda... Quanto volta redonda... Foi. Perdemos duas vezes por Volta redonda. Foi. Aí chegou no jogo de volta, aí ele, aí ele mudou tudo. Ele mudou, ele mudou um pouco o jeito de jogar. Mudou o conceito do ele jogo? Ele foi e falou, ó. Só, fa só fazer isso que a gente vai ganhar esse jogo. Aí a gente fez três gols. Três gols do jeito que a gente treinou. Da forma que. Da forma que ele mudou. Da forma que ele mudou. Foram três gols assim. Caraca, mano. Então, depois daquele jogo... Aí veio o Flamengo. Aí perdemos o primeiro jogo. Aí contra o Flamengo, a mesma coisa. Mudou. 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 Ele falou, ó. Não vamos fazer isso. Vamos fazer isso que vai dar certo. Entendeu? Aí, tipo, muita gente. Muita gente fala, ah, é isso? Não. Aí, tipo, matamos os caras na marcação, mano. Assim, deixamos o Flamengo jogar. Então, tipo, matamos o cara na, os caras na marcação. E. Aí ele mudou um, a parte tática também com a bola. Então, pode ver que a gente sobrou esse jogo. Mano. Não, para mim é mudou. um jogo histórico. histórico. Esse jogo histórico. aí é a gente pra sobrou. sempre. Sobrou. Porque o, que, é... vinha, o que, que a galera tava dizendo? O VP, desde o Corinthians... ele é né? é, estava sendo criado, né? Sabe um jeito de incomodar Parar o, o Diniz. É. Ah, ele conseguiu o jogo lá no Corinthians. Aqui no Flamengo, ele na Guanabara, o Fluminense teve que virar aquele jogo. É. Muito porque o, o VP desmonta o que ele faz no primeiro tempo, no segundo, e o Fluminense... Uhum. E o Diniz vai lá. Aí o primeiro jogo da final, 2 a 0 para Flamengo. E aí vem a finalíssima. e ficou aquela coisa. Pô, o Diniz... Tem desconforto contra o VP. E aí, ele chegou para vocês e. Entre um jogo e o outro, vão mexer aqui, vamos mudar. Yeah. Porque você vê, assim, um Fluminense avassalador. E eu também, assim, achei também uma coisa que me soltou os olhos. Uma, uma troca. O Cadreiro até falou assim: pô, não, eu... pra mim o cara que foi até o ganso. Eu vendo eu tava no estádio. Achei o Marcelo, assim. É. Flutuando no jogo, assim. aonde O Marcelo tava com a bola. E alguma coisa. E eu até achei o Ganso mais participando de do uma, do uma prévia da construção, assim. Lá atrás, é dando essa bola. E, uma, e o Marcelo, ao contrário. Tava lá na frente, ou bugou, ou pifou nos caras. É. Passa por isso também uma mudança no, no, naquele jogo, uma postura do Marcelo, uma liberdade maior para ele. Não, então, é muito. Tipo assim, é muito difícil marcar marcar nosso time. Sim. É, assim, pô, só a galera que sabe jogar. Porque é. <laughs> é, tem vídeo, né, irmão? Assim, o time adversário tá vendo ali. Tá. Tipo Sim. Assim. Mas só que os caras mudam, tipo assim, três dias antes do jogo pra marcar. Tipo assim, acho que todo time tem isso, né? É. Tipo, o time vê, vê o vídeo, pô, esse time ataca mais pra esse lado. Então, pô, vamos fechar mais aqui. Aí começa a treinar ali aqueles três é, dias esse, pra esse essa Esse time parada. ataca mais pelo meio. Pô, esse time está jogando assim. Então, os caras treinam três dias, mano. Aí os caras mudam o esquema deles. Pra parar o Fluminense. Pra parar. Ah, mano, mas a gente já tá treinando aquilo, vai fazer um ano, mano. <risos> entendeu? <risos> tipo assim. Tá na gente, frente. E a gente. O nosso jogo muda muito. É. Durante o jogo a gente, a gente tem muita variação de, ah, de jogo, é isso, entendeu, é. mano? Isso é legal falar, é, é. Muita variação de jogo. Então. Primeiro que eu, me falaram que o Diniz fala assim, mano. É, tu joga em quais posições? Ou ele impõe isso, né? De, cada jogador joga em duas, tem, três posições que não, ele pode mexer no um jogo, jogo, né? A gente treina em posição diferente, entendeu? Uh -huh. A gente treina em posição diferente. Então o nosso time tem muita variação, então dificulta muito uh -huh. Três dias não, não é o suficiente, entendeu? Uh -huh. Por, porque, mano, cada jogo é um jogo. Bom, tem dia que. Como foi no Fla-Flu, quanto volta, volta redonda. Mano, a gente. Em cima, em cima, em cima, os gols foram saindo, mano. E engraçado que quando que a gente faz o gol, o nosso time não para, mano. Uhum. Acho que isso vai muito do, do Diniz também. Sim. tive fazendo um gol uhum. e, e ali em cima, ali em cima. Mas acho que o fator principal dessa final acho que foi a marcação. É, né? Acho que. Ninguém vê, que... né? Porque, ah não, o Flamengo joga a bola no pé, mano. Acho tem que ter que... a bola, né? É. Que não <laughs> deixa Eu... a bola pro Flamengo. Os caras ficaram desconfortáveis o tempo todo pra jogar assim. Aham. Bolendo. toda hora. Bola longa, bola longa, bola é. longa. Então acho que na. Acho que a marcação ali foi, foi a foto principal pra gente ganhar esse título. É, tem duas paradas que você falou aí que já, já vieram na minha cabeça. Tem mas o like só... aí, que tá explodindo. É, assim. a gente já tem mais de 4 mil aparelhos conectados aqui ao é Vivaço. Então é o seguinte, mano. É eu quero mais likes. Eu quero 3 mil likes, pelo menos. 3 mil e, e alguns likes aí. Like na live, na moral, pô. O Andrezão tá aqui, me, cara, meu irmão, melhor porra, amante cara. do Brasil. Isso aí. Pô, falando sério. Da minha seleção a gente... titular. A minha também. É. Né? Então, ó, like na live aí, voadora no peito do like, beleza? Aí falando sobre isso, mano, primeira parada. Tu é um cara aí, e a gente viu que o Diniz puxa isso de você, você capitão desde a base, contou a tua história aqui. Tu é um cara de personalidade, né, cara? E aí tu chegou na coletiva uma vez e falou: quem é favorito? Não, Fluminense, é o favorito é, pro jogo essa parada aí. Foi antes da Marabá, é, Mas eu não quero nem saber dessa declaração, eu queria saber da sua personalidade nos clássicos, mano. Tipo, contra o Flamengo, assim. É uma parada que tu fez um gol no Clássico, teve, né, falou, admitiu que era favorito lá atrás. Depois, pô, você jogando também, dá para ver que, pô, você combate, você briga por todas as bolas com os caras também. Pô, grande no futebol, assim. Sim. Tipo, é, é uma parada que tu se cobra até essa personalidade no Clássico, assim? Esse tamanho? Mano, acho que... Acho que todo jogo, mano. Assim, a gente... A gente... Entra pra competir, né? É. Acho mais só que, que clássico, tipo, aqui no, na base, pelo menos na base do Fluminense, né? Tipo, eles já, já cobram muito. Por assim, da gente ganhar clássico, entendeu? Tipo, desde a base. Então... A gente que sobe assim, tipo... No clássico a gente, a gente já sabe que, que o jogo vai ser pegado. Porque às vezes chega um, um jogador de, de fora e não... Não sabe muito, entendeu? Uhum. Da rivalidade. É. Tá? é. Mas só pra nós que é da base, a gente sabe que tem essa rivalidade na base, mano. É, de é, cedo, desde mano. a base. Fazer gols importantes assim, na base, né? Desde a base, mano. Os caras tratam trata a classe como guerra. Aí essa geração entendeu? do André aí, os Flafu da base era do lado do Flamengo, essa galera aí. Mateus França, Mateus Gonçalves. É, o, o Renier. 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 É. É. João, né? João Gomes. João Gomes. Então, tipo, desde a base os caras. Bicho pega. Os caras. bicho pega, mano. Não, tem mas cara que... fala, histórico aí. É, não, os mas moleque. só que. Acho que vale só pra dentro do campo, né? Tipo, fora do, do campo. É... Tem um... um exemplo maior João Gomes. O um cara que. Tipo, postaram uma foto, mano, muito maneira na seleção brasileira, um cara assim, os que... Dois. Eu converso mais assim, jogava lá, né? Tipo, lá na seleção o Ponte trocou várias ideias muito feliz, assim, dele tá explodindo. <laughs> Tomara que ele se destaque essa temporada aí. Vai para um de um maior ainda: City, Barça, Real. Irado. O Danilo, mesma coisa. Tá lá no Notchamps né? Jogou comigo no Bahia, o Danilo, mano. Caraca, olha só. Né? É. Tomara um... também que Porque ele jogue muito. Vai pra um... pra um time maior, né? É, tem muita tem muita coisa que rola no às vezes a gente acaba vendo, né? Torcedor discutindo, falando coisa, tem um tem, um, tem uns caras que que vem comentar, manda mensagem de torcedor do Flamengo, pô, tô um merda. É, João, Gomes é melhor que você. É, é torcedor, né? Fala, mano. Eu quero mais que o cara, o cara brilhe, mano. Essa é, vocês assim, são parceiros, né? Eu, eu quero mais que o cara, o cara se destaque, é. né? seja convocado de novo. Eu tenho certeza com... que ele torce por você também, tá ligado? Ah, com certeza. cara, gente fina demais. O Gaguinho. Eu... Gaguinho! Eu acho, ele é... Pro bem da seleção brasileira, ah, não, tô ah, não tô aposentando o Casimiro não. Mas acho que, assim, o meio um de campo com... Tem outros jogadores. A gente vive um momento muito bacana pra tem essa Andrei, função. Né? Tem o André, tem o Danilo. Que é. A gente tá brotando é. vários jogadores de muito nível, mas João Gomes e André formam é uma dupla... Agora, porra, rala comia entre vocês. Não comia, não, em campo? Rala comia, pô. comigo. forte pra caraca, né? é, é. João A Gomes é uma caraca, pedra. Né? É... <coughs> um... Tem um jogo da... Na... Pô, já jogamos contra muitas vezes, mano. Teve... Tem um jogo na Gávea. Ganhamos dele lá. Acho que eles ganharam a Copa do Brasil também. Sim. Né? Em cima da gente. Então, era. Uma... O Fla-Flu na base já era, já era muito equilibrado também, assim. Sim, é. Né? Desde, desde, desde a base. Só só teve um ano que foi ruim para nós. Foi em 2019, né? primeiro do uhum. sub-20. O time dos caras é. tava muito forte, mano. Mas você se xingava, você chegava a xingar um outro, é normal, né? Não, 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 não. Não? Não, não brigava, não. E aí depois de boa, pô, foi mal, irmão. Tá não, irmão. Só porrada é. na boca, né? É, não xingava, não xingava, é. não tinha xingamento aí. com o João Gomes, é. mas com o Gabigol teve, né? Ele jogou não. o Gabigol, foi no teu tornozelo de primeira, irmão. Não, na verdade, foi. Teve uma entrevista que eu dei que os caras. Jornalistas cortaram, né, mano? Ah, assim, do favoritismo? Eu, é, pô, tipo, eu falei. Isso é mó, mó besteira essa parada. Mano, eu falei que. Pô, falei que o time dos caras era muito bom. Falei que os caras não chegaram na final do Mundial à toa. Falei que... Tipo, ele não tava no momento bom. Porque era adaptação do treinador. Porque é foda, mano. Sim. Quando chega. tiver tipo, estilo diferente. O Flamengo jogou de um estilo, o Vitor Pereira é outro estilo. Uhum. Tava em adaptação. Que os caras estavam vivendo um momento ruim por causa disso, mano. Falei tudo isso, aí os cara, é os caras trazendo para um contexto totalmente diferente. Aí, no primeiro do jogo, o cara veio e me deu uma banda, mano. E falando por que que tava bandando? Né? Mó bandão, mano. Foi. Mó bandão. Acho que aí, engraçado que o. Não, foi, mano, foi um minuto de um minuto, saiu cara. a bola, foi para lateral, bum. O preparador físico falou para mim, André, se eu tomasse cartão. Esse jogo tava tava fora do, do primeiro jogo da semifinal. Da semifinal. Esse era a final da taça Guanabara. É. Né? Aí o... Eu... André, sem, sem discutir, sem nada, você não pode tomar cartão. Aí um minuto de jogo já teve esse lance, mano. <laughs> mano, eu tomei uma banda e saí de fininho, pô. Não falei nada. É, se falasse... Aí eles foram lá, fizeram 1x0. Um Aí... Aí ele foi lá e falou, ó... Oh, você, esco... você escolheu o favorito errado, mano. Falou é, pra ah, tu? ele falou pra tu? Falou pra mim, man... Aí eu fui lá e pensei assim, rápido na hora assim, né? Eu falei, pô, mano, é só, saiu um bagulho que, mano, não falei nada a ver. Tá Tipo, foi total mal entendido, mano. Uhum. Aí, beleza. Aí fomos lá e viramos uma partida, mano. Graças a Deus. E tu falou alguma coisa? Não, não, fa... não, não falei nada, não. Mano. <laughs> só Aí, na bola, não, né? Só... Não, só na bola. Não. Hum... Só tô ali pra jogar, irmão. É e defender meu, meu time né uhum. mas só que graças a Deus deu, deu tudo certo senão os cara ia falar para caraca lá ele, ele dar entrevista lá Responde falando, ela, respondendo respondendo é. É. É ele certo. fala durante o jogo o tempo todo com, o poder, é ser não, chato. com comigo assim só teve só essa <laughs> só só esse, só esse fato só mas só que não sei se com, com os outros tem é. coisa. Sim. mas eu acho que fica dentro do campo né acho é. que fora do campo ele parece um o cara se tranquilão na dele, né? Sim, sim, é, a, sim. A gente, é, é competição, né? Acho que dentro de campo. Quer vencer, a gente fica é. lá dentro de campo. Todo mundo quer defender o seu, cada um quer ganhar hum. e depois dali já foi. Pô, maneiraço tu falar isso aqui com a gente, André. Pô, mano, aí, galera, aí eu vou ter que falar uma parada aqui. Futebol tá chato por causa dessas paradas, irmão. Pô, ah. pelo amor de Deus, cara, tá ligado? Tipo, o André, pô, repetiu o que ele falou, não tem nada a ver, irmão. E aí, é, a parada mas... é que se você... o Gabigol falou, falou com ele, pô, pá, entendeu? Se ele precisar dar uma chegada, ele vai dar. Se o Gabigol precisar dar uma chegada, ele vai dar. E acabou, irmão. Mas, velho. você é imprensa. Um abraço, cara. Você, você é imprensa. Ah, eu você sou imprensa. sabe que o cara fala assim. Cara, é muito chato, O cara fala. Parece que não, nunca jogou bola. É, mas aí o cara tá ah, na ah, ah, entrevista, como ah, o André falou. Aí ele vai lá e pronuncia mil palavras. É, um, é, é Só três. Só que o que, vai virar man, o que vai virar manchete é o quê? Favorito. É, Fluminense. É o Fluminense ah, pô aí é. desculpa quem era o favorito era Fluminense. Porra, é óbvio. É isso, <laughs> aí o cara é isso, não isso aí falar. foi antes da Carabara, né? É, cara, era o é. Fluminense, era o ele falou, o time do... Ele falou aqui, o time falando é muito bom. Ele relatou o um momento que tava acontecendo. O treinador chegando, tudo mais, tudo mais. Ah, bem, esse cara é futebol hoje, eu vou te eu dizer vou te um falar, negócio. Eu acho que... Eu, eu, eu penso Sim, assim... E porque quando perguntar do outro eu lado, se estiver bem, ele vai falar, pô? Eu, mesmo sem Entendeu? querer, eu acho vai, que, eu, que eu, Mesmo sem querer, porque pelo que o André é. tá dizendo aqui, eu não era a intenção, eu tava falando, dando uma resposta eu ampla e... Mas entrou na cabeça do Gabi, porque um minuto de jogo, o deu uma banda nele <laughs> <laughs> e falou pra ele ainda. Escolheu o favorito e é errado. Foi bandão, mano. Mas bandão, mano. Do mesmo jeito que foi o Gabigol deu na cabeça do Hulk, o André na é. cabeça do Gabi. É, deve ser difícil. Pô, levei um bandão. Puta que um cartão. Não posso fazer, ó. Né? Não, foi fumar o bandão. Depois vocês procuram lá, se procuram lance fazer. <risos> <Eu> <risos> um bandão, pô. <laughs> Tava ligadão no jogo, André. Vendo aqui, ó. Priii, o Gabi já começou já quente. Vai, vai acabar, não vai acabar bem. Isso aí. Cara, é o seguinte, ó. Like na live, eu tenho que dar um, um recado aqui. Porque o André jogando demais ontem. Muito. muito. Demais. Jogando demais. Sabe onde passou, né, Beto Júnior? Losto. A parada ontem, né? Exclusivo, né? né Exclusivaço. E aí a parada é a seguinte, ó. Ontem o flusão só passou no. Paramount Plus, beleza? Essa é a parada, porque Libertadores e Sul-Americana chegaram no Paramount Plus. Quem é fã vai querer acompanhar, óbvio, os maiores campeonatos da América Latina. A Libertadores e a Sul-Americana pra você, beleza? Ó, seguinte, tem desconto no plano anual para você aproveitar os grandes jogos. E óbvio que no Paramount Plus você tem séries e filmes incríveis, cara. Tem o site Paramountplus.com e também tem o QR Code aqui que é mais fácil, né? Exato. Aponta o celular aqui na tela, tá? O QR Code. Apontou o celular pro QR Code. Você já cai no Paramount Plus. E, mano, fusão Libertadores vai longe na né? Libertadores, vai disputar o título. Tem a sua Você assiste também, né? No Paramount Plus. É isso aí, no Paramount Plus, o futebol é do nosso jeito. Beleza? Tamo junto, eu já assinei. Já assinou, Já assinei, porque é pra acompanhar a Libertadores, a sul <laughs> que... tem o que falar aqui na resenha. Tem isso que acompanhar aí. acompanhar aí. São os principais jogos, né? Ó, deixa eu acertar aqui, ó. QR Code tá aqui. Ah, lá, caramba. Agora sim, ó. Celular no QR Code. E aí você cai no Paramount Plus e assine, cara, Libertadores e Sul-Americana na parada e com um timaço ainda, ó. João Guilherme, nosso parceiro, Nivaldo Prieto, oh. Paulo Vinícius Coelho, PVC. Tamo junto, galera do Paramount Plus, é nóis. Beleza? É isso aí. Show de bola, hein? Só feras, meu Tá Deus. pensando aí, cara? Você falou só feras, <laughs> <laughs> PVC. Esses dias o João Guilherme mandou uma mensagem pra mim, cara. Falei, é mesmo? Fiorina eu falei, caramba, hein? Cara, ó, boa camisa, hein? Também. Ah, lá, essa, primeiro que essa camisa aqui, ó. É. Deixa eu só falar dessa camisa que o André trouxe pra gente aqui, mano. Vai pro Museu do Charla, né? Ó. Essa camisa nova. É a nova, tá linda, mano. Linda a camisa. É mesmo. Tá aqui. De gala. E aqui, ó. Sete. CF, André. Pô, tá maluco, irmão. Isso ficou fera, daqui. Isso aqui, ó. Isso aí vamos botar no quadro show mano. de bola fera ele demais ele vai assinar né é Flusão tamo junto hein Flusão um abraço pro Daniel pra toda a galera do Flusão lá Sim. da comunicação do Fluminense beleza perpétuo aí tamo então, junto isso aí e agora tem essa camisa aí qual é a da parada meu irmão? vai fazer um fazer um marketing aqui né Uma marca irmão ó <laughs> o oh, Deca 7 Deca é. 7 pô show de bola mandar um, mandar um abraço aqui pro Charlove Charlove mandou um mensagem aqui pô mandar um abraço aí ah. é o cara que toca lá futebol junto com meu irmão Romário é. Projeto que nós abrimos esse ano em janeiro ali no, no posto 8 da Barra. Opa! Uhum. Tá, tá graças a Deus, dando tudo certo. Futebol é pô, um esporte que, irmão, qualquer espaço que eu tenho pra fazer alguma coisa, eu deixo de sair pra jogar, pra jogar futebol. Então, é um... É um esporte assim que... Assim como futebol, pô, eu amo muito. Do, comecei a jogar em 2020, mano. Cara. primeira vez que eu fui Jogou, jogar. Né? Os caras sacaram assim, eu falei, pô, vou dar uma chapada assim, filho, <laughs> Bola na canela. <laughs> e, não consegui nem jogar a bola pro alto. Uh -huh. Totalmente totalmente diferente. É, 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 é outra parada, né? Vou ter um, um, tem uns parceiro que já joga no profissional assim. É. O esporte muito tá crescendo agora, É né? mundial, é, né? né? Tipo assim, os caras os caras, assim, os caras Treina pra caraca, uhum. treina os caras pesado para caraca e não tem muita visibilidade assim, né? Então, que nos próximos anos possam crescer muito. Os caras também, mano, recebem muito pouco, entendeu? É. Pouco investimento. Sim. É, no, no, no ramo do futebol. Então, que a gente puder fazer aí pra, pra crescer mais até para até ajudar os caras assim. Tudo do gente boa, mano. Show de bola, ó. Deca7 é o projeto lá no lá, Posto 8, né? Lá no Posto 8 da Barra. É barra e dá pra praticar ou rola escolinha também? Como... Não, tem, tem o CT, pô. É o um CT, com certeza. É o um CT, CT, irmão. Bah. Tem o Instagram lá, Deca7. Daí, daí aí dá o da arroba aí. Deca7 ah. Esportes. Segue aí, ó. Deca7 Esportes, Deca Deca7 Esportes, Deca Deca beleza? E tu já bateu uma bolinha <laughs> com esses caras famosos, que é assim, o futebol aqui no Brasil, a gente. Na cabeça vem logo aqueles ratos da praia, né? Romário, Edmundo, <laughs> eu, eu Joguei com, com o Maicon Capita. Ah, uhum. É, o Maicon. Com, com Carlos Alberto. Tonhão, né? Carlos, Carlos Alberto, é? O... Ah, o Carlos Alberto? <laughs> Carlinho, né? Carlinho. Que galera. Antônio Carlos. Não, não, não. Porque uhum. eu não tenho também muito tempo pra é. jogar, né, mano? É. Eu lógico. De não tipo assim... deixa, né? <laughs> trabalho, trabalho, trabalho. Começo, começo de temporada assim, é, é foda pra... Pra jogar assim, pô, esse mês nove jogos, mano. É, exatamente. Aí, tipo, aí mês é. que vem nove jogos. Maratona, né? Tipo assim, a gente joga terça, aí, tipo, aí folgamos hoje. Aí a gente treina quinta, sexta já é pré-jogo. Aí joga sábado. Aí tipo, é sábado, treina domingo, treina segunda e já tem jogo terça da Libertadores. Ah, né? Aí é braba. Fiz é. o logista do aí, Flu tipo dar alguma, assim, alguma coisa contigo assim, ó. Maneira esse futebol aí e tal. Que tinha uma lenda, né, porra? <laughs> <laughs> assim, então. O Juliano. Juliano, dá uma moralzinha pra me jogar. Né? Ele, ele pegava bastante no meu pé, mano. É. é. Pegava bastante no meu pé. Ainda mais que eu ia jogar e ficava postando assim no Instagram, né? Eu no Instagram, chegava no outro dia, pô, jogar, né? Eu falei, pô, eu joguei só um pouquinho só, mano. Esse cara lá pega no pé, durante, é, é, durante é. a temporada. É. Agora, falando sobre. Você contou a sua história toda. Aí falou da, da moral que o, que o Fred te deu, né? Talvez ele mudou a sua trajetória, talvez você tenha saído emprestado. E o Fred falou, não, tu joga pra caramba, fala com o homem lá tudo o mais. O dom. O dom, né? Daqui a pouco eu quero saber se ele só tem piada Já boa Já fez no papel de diretor antes de ser diretor, né? Segurando o André, motivando <laughs> o André. Do André aqui. Mano, mas qual é a da parada de tu, mano? Jogou videogame? Tu joga videogame? Jogo. Então... Aí tu, pá, jogando videogame, tá lá, Marcelo na terra. Ó, vai jogar. Marcelo! Vai jogar com Real Madrid, vai jogar pá, seleção. Daqui a pouco o cara chega, irmão. Parada é essa, assim. Como é que foi? Primeira vez que tu viu o cara e. Olha dele no treino ali, pô, canetando geral. <laughs> pô, a gente nem acredita, né, mano? Caraca. tipo assim, o cara. multicampeão, né? É. Tipo assim, o cara, pô, celebridade. Joga pra caraca. E, tipo, tá chegando assim, e o cara chegando na humildade. Muito simples. Então, tipo, ajudando. É... Às vezes a gente fica até sem acreditar, mano, que o cara é diferente mesmo. Mano, no aeroporto. No aeroporto dá pra ver o tamanho dele, entendeu? Porra, é. Porque ele não anda é no aeroporto, mano. É mesmo? Agora que vocês viajando, né? Viajamos lá pro. Lá pro jogo da Libertadores, Sport Cristal, mano. Peruano, Lu. que isso, mas peruano, ano, Sim, ele não andava, mano. Assim, não conseguia andar, não conseguia dar um, dar um passo. Tipo assim, nem uma pessoa para aqui, outra... não. Tipo, às vezes fazia fila assim, mano. Uhum. Para jogar. Então, pô, Fluminense aí acertou demais nessa Nessa contratação dele. Tá, tá correndo para caraca. <laughs> ele, né? De início, quando ele chegou, a gente já falou: só vai jogar bem se correr para caraca. Só então... vai estar tá no time, irmão. Então... Tem que tá... estar. Tem... Então, chegou, chegou ajudando, chegou ajudando muita gente lá na final, pô. É. O cara jogou muito, mano. Que isso? Tá maluco. É. Que gol que ele fez ali, pô, absurdo, cara. Bom. Puta golaço, né? Muita qualidade. Agora, imagina no treino, irmão. O que, que tu fica Eu olhando é, assim? Fica brincando antes de começar o treino assim, pô, fazendo. De PTK. PTK a bola jogar pro alto dominar, que isso. Eu é. nem tento, mano é só só desarmar e tá com a demais é eu fiquei maneiro. impressionado na final do Carioca vendo o jogo ali no estádio Como? É absurdo assim, é ele absurdo, jogar assim. Absurdo. Tem muito refino, né, mano? É. É. é e, ah, mano, pô, pô ele acha... Aquele passe lá, é, ele acha no... Muita solução, assim. É. na Libertadores, pô, passe de três dedos. É, né? Bom, a partir ele faz contra o Pai Sandu também, pra mim, ele é o melhor em campo. Sim. Uhum. Pô, o jogo contra o Flamengo, golaço, assim. Isso só um pouco, né? Sei que você viu é, o Guga teve aqui. Hum. Ah. É. Resenha o Guga. É, é. é. resenha. Pai dele também é brabo. Opa! Seu Cláudio. Eu joguei, eu joguei um futebol com o Guga, pô. Ah! Foi um deu moral lá. Ele, o pai dele jogou também. Deixou ele vencer? É. Não, eu joguei com ele. Ah, jogou com ele. Com ele. Joga pra caraca também. Guga que não chama Gustavo, chama Cláudio também. Ô, o nome do cara é Cláudio. Pô. Guga por causa do... Eu sou só soube no dia da charla. É. Que era Guga por causa do Guga Kirten. É. é. Que ele foi eu pra Havaí e ele era cabeludão. Isso, o Guga do isso, tênis, é. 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 Pô, não é possível, pô. O nome do cara é Cláudio e o apelido é Guga. <laughs> eu vou te falar? É, é. Eu nem consigo imaginar o cara pega a bola Cláudio, é, é. Esse é o Guga, Lá mano. na chamada da a Libertadores, né, Aí faz a chamada lá. Tipo, o cara vai lá, fala o nome. Aí a gente tem que levantar o uniforme assim, ó. Falar que a gente tá lá. Uh -huh. aí, aí vai falando, vai falando, vê. E... Cláudio. <laughs> Cláudio. Aí todo mundo olhou assim. Alguém. Ah, <laughs> Cláudio. Ela não faz sentido, né? Mas ele teve aqui, eu perguntei para ele. Cara, o que, que tu fala para quem diz que, ah, que o Marcelo veio no fim de carreira? Não sei se tu viu essa parada. Vem fim de carreira jogar. É. Não que sei o, Marcelo o quê. Vai dar é. Marcelo vai dar certo ele? Pô, quem fala isso tá falando merda, Tá, tá falando merda, mano. Pô, o cara tá, tá bem demais, mano. É. Dá tá pra ver, né? Pô, o cara não tem, não tem o que falar, mano. Hum. Tipo, o cara. Só, só dele tá fazendo isso. Tipo, pô, na final lá, pô, dando a vida. O jogo lá contra o Sport Cristal também, dando a vida. É, acho que já é, um, já é um gesto de humildade dele, né? É. Tipo, assim, o cara, o cara ganhou tudo. Tudo que tinha que ganhar, o cara ganhou, mano. É. Aí, tipo, vai chegar aqui... Muita gente poderia chegar e falar... Ah, não, vou fazer só a minha aqui. Ficar só na minha, entendeu? É. E o cara chegar e ver que ele chegou pra ajudar mesmo. Então, isso aí é até motivação pros outros, né? Pô, com, com certeza, certeza. A galera. Olha pra ele, é, pô. Que tá lá. Eu ia te perguntar, mano. Rola papo de Thiago Silva lá, não? Hum? <risos> <risos> ah... Não rola não porque pô, mo gente, pô, e tal. Presidente já deu, já falou, né? Já tá na hora já de voltar, pô, voltar né? É, pô. Não tá, mano? o Fluminense namora na com o Thiago tá... assim via redes sociais, né? <laughs> Pude, aí ele é de não, também veio... O, o que vocês sabem, eu você sei também, Social. <laughs> Quando o Marcelo chegou, ele marcou, né? Ele Mária. foi treinar lá na teve uma férias... teve um, não sei se foi fogo, férias dele lá que ele Ele apareceu lá, né? Apareceu lá no ele... CT. Pô, tomara que aconteça, né, mano? Pô, imagina, irmão. Tu ali de, na volância ali. Mas será que o Bom, ano... Thiago Silva e Marcelo, irmão, é, Mas será é que dá tempo do André presenciar isso? Porque dito que ele André tá jogando bola, amigo. Não, dá tempo. Isso só vai acontecer ano que vem. Esse ano vai conquistar um título grande aí no fusão. Aí que vai mais difícil segurar. <laughs> aí que é mais complicado. É. Mas, rola, Mas rola, rola a torcida de vocês assim, pra isso rolar um dia. Ah, assim. com certeza, né, mano? O cara é ídolo, assim. É. O cara é ídolo no. Um dos melhores zagueiros do mundo, né? Tipo, Atuou em alto nível, por onde passou. Então, chegar mais um, um cara desse peso assim também, acho que vai ajudar bastante, né? É. Tipo, o Thiago Silva, Marcelo, o Ganso, o Áreas, tipo assim, de time... mim. E vai ficar Bradoc. Tem café aí, mano? Aí, cafezinho, sim, mano? Acho que tem, tem mano. sim, tem sim. É cafezinho aí, Bê. Isso aí. Aqui, aqui. porque é isso que eu, ah. eu tô falando, é porque... Até pergunta pro André se de, de fato rolou isso. Porque no, no meio da bola, na imprensa, a galera dos bastidores fala assim, ó. Presidente Mário Bittencourt tem um acordo com o André de que, ó, vamos segurar essa temporada, é pra consolidar. O time tá uhum. forte. Tem grande chance de ganhar um título. Então assim, não vamos pensar em saída agora. Mas assim, aí depois disso aí vamos ver o que, que o mercado aparece. Você tem esse acordo mesmo, de jogar 2023, sem pensar em, em proposta que tem já é o do ano, né? E aí, sim. Virando 2024, o que, que o mercado apresentar e você e seu empresário vão. E o Fluminense Bom, vão entender. Na né? verdade, novembro, já tinha um acordo, já, né? Tipo, antes de eu. Porque a temporada acabou mais cedo, né? Acabou uhum, é, por causa da Copa. Por causa né? da Copa. Então antes de acabar, de acabar a temporada a gente já tinha um acordo que... Que independente do que chegasse em, em, em janeiro, tipo... ia continuar. Isso passou muito. tem um monte de fator. é, de início, é manter, manter o mesmo... Mesmo elenco. Chance campeão. O, o time titular que, que terminou ano passado. Acho que todo mundo tá ainda. Tipo, Nino, Arias, Cano, Ganso. Ganso. Entendeu? É, é, praticamente todo mundo. Ser Samuel, pratica Praticamente. Vinteira. Praticamente todo mundo continua. Então, acho que todo mundo comprou a ideia, todo mundo. Valeu, Charles. É o Charles. É. É, eu, eu chamo eu a gente eu... assim na rua. Qual é a Charles? Simplifica logo, né? Não é Somos, somos Charles. Não, é você, né? Aí. Tá falando sobre o que mesmo? O acordo, Só né? O acordo e tu ficar aí, ficar, irmão. Ficar, né? Vai inventar isso aí. Tem vários fatores, né? Diniz, tipo. É. Aí, aí acho que todo mundo. Todo mundo acreditou no, no projeto. Tipo, isso o, é maneiro. O, o Mário tá fazendo aí uma uma gestão assim, Sim. excelente conversa muito com o nosso time entendeu então não é por acaso tipo o sucesso que nosso time está tendo agora entendeu uhum. tipo, assim passou por por isso tipo o time foi foi escolhido tipo, escolhido a dedo entendeu uhum. tipo, quem tá ali então todo mundo tem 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 suma, suma importância Independente da gente ganhar título ou não, eu acho que, que nosso time joga pra. Nosso time joga contra nós mesmo, entendeu? Uhum. O, Dini isso. Isso, o, o Dini sempre fala isso. Superando essa limitação. O Dini sempre fala: eu não, não ligo pra título, não ligo pra resultado. É, tipo, Eu só quero que a gente faça o, o que a gente faz no treino. E. O que a gente faz jogo a jogo, entendeu? Faz cada vez melhor, tipo né? Tipo assim... Não tem como ser pior, entendeu? Uhum. Tipo assim, a gente faz um jogo top. Então, tipo, não tem, não tem porque ser pior, entendeu? Uhum. Então, isso ele ele frisa bastante isso, ó. A gente não joga contra Flamengo, contra Botafogo, é. contra Vasco, contra São Paulo, contra, nosso time joga contra nós mesmo. Uhum. Por isso que nosso time joga da mesma forma contra todos os times. É pra se superar, né? Entendeu? Tipo, a gente não tá ligando pra quem a gente vai enfrentar. A gente, Sim. A gente, a gente lida com, com nós mesmos. Se a gente tiver. Se a gente não jogar bem, a gente, a gente vai estar tá traindo nós mesmos, entendeu? Sim. É. Acho que, que isso também vai, vai muito com as vitórias. É. Mas com a esperança de título, então, porque a galera fica assim, mano. A galera lembra da Copa do Brasil do ano passado, e tu saiu, mano. Aí a galera sentiu uma falta na, na Copa do Brasil, né? Aí a galera pensa assim, porra, se o André sair hoje, mano, desmonta o bagulho ali, não, não dá, não. Tipo, mas você tá com esse pensamento, mano, com essas possibilidades de título, com essa parada de Fluminense evoluindo, né? Um elenco mais forte. Tu tá com esse pensamento de cumprir a temporada. Sim. Ah, não, sim, com certeza. Isso é garantido, o... assim. Mesmo os ingleses vindo pesar. <laughs> Nosso time foi, foi montado, foi montado para Pra ter, um, ter uma temporada assim, tipo, muito vitoriosa. Uhum. Entendeu? Tipo assim, acho que nosso time... Foi escolhido ali, dedo a dedo. Tipo, o Felipe Mello, suma importância. O, o Ganso ficou... O David Braz renovou também, entendeu? É. Uma, Sim. O Manuel Dois. também, entendeu? O Fábio. Então. Uma casca, né? Casca grossa. Então, né? nosso time tem, tem todos os ingredientes aí para ir bem em todas as competições. Essa é a parada. Show de bola. em cima disso, só para saber, ah. assim, você tem alguma preferência de, no mundo, assim, você olhe, você, olha, você joga videogame, né? Você tem alguma liga assim que você. Tailândia. Não, tô brincando. Porque <laughs> Caralho, Tá saindo, muito amigo, né? É, mano. O cara tá eu... na crise da onda é, que eu quero ir pra Tailândia. Se ele for consultador mano. de Muay Thai, pode ser, né, mano? É. Futebol? O Tailândia é foda. <laughs> mano, não, assim, acho que eu assisto muito Premier League, Campeonato Espanhol. Não tenho, assim, preferência, preferência não. Mas eu acho que a Premier League hoje é um. Pra um, lugar, um nível altíssimo. É, né? é assim lá acho que é onde tem mais competição lá é. teve sondagem de furra mesmo início do ano teve furra o... os caras chegaram foi no final da, da janela né hum. assim, já tava tudo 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 certo já para mim hum. para me ficar desde novembro sim os caras chegaram faltou uma semana cinco dias para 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 a janela Tá. Aí depois que, que a janela fechou, aí os caras falaram comigo. Tipo, eu vi nas redes sociais, entendeu? Mas tem muita coisa que sai que é mentira, entendeu? Sim, uhum. sim. Aí eu falei, pô, isso aí. Isso aí deve, deve ser especulação, né? Aí o meu staff foi lá e falou, não, os caras chegaram, sondaram, mandaram proposta, mas só que que já tinha fala que queria ficar também. Nem deu entendeu? continuidade, é, Também, tu foi lá e fechou já. me deram, deram continuidade. <laughs> Essa é a parada, cara. Agora, eu quero saber do, do maluco que vai fazer mais 50 gols esse ano. Assim. O maluco cano? É. <laughs> o cara faz o L, né, irmão? Essa é a parada. Cara, faz de semana, mano, mano, ele vai fazer mais de 50 gols. Não, já... não, com certeza tem. Quanto? 17, acho que tá 19, né? 19 já, 19. cara. Acho cara. Que ele, acho que ele vai. Vai fazer 50 gols essa temporada, mano. É, tá chegando, vai chegar o momento mais difícil da temporada também. Não, é. mas no ano passado ele fez bem menos gols nesse recorte do ano do que sim, agora. Sim. Ele já, mano, esse ano passado ele foi 44, pô. Não, ele faz, faz muito gol, cara. Cara, isso é bizarro, né, cara? Chega a ser bizarro. Tá sendo comparado com o com um Alandinho aí, pô. É, o Haaland. <laughs> Mas é, pô. Finalização absurda dele é, na né, né? absurdo. Na luta dele de número de gols é mundial, irmão. É com artilheiro como... do mundo, tá é, é, pô. é. Com a artilharia do mundo desde o ano passado, né, mano? Caraca, ele, isso é, é Ele, Haaland e Mbappé, eu acho. É. O... Ele é finalizador nato. Como é que era assim, é o treinamento assim? Finaliza. Só finaliza. Finalização. Só finaliza, mano. Com as duas. Ele né? só finaliza. <laughs> Direita, esquerda, canela, cabeça. Assim, finalizador nato, nato, nato. Uh -huh. A gente vem em campo assim, eu não sei se isso se, se tem isso, né? Qualquer lugar do campo ele chuta. É isso. <laughs> e liberado finalização, assim. Isso, isso finalização. É... finalização. finalização. É. Ah, não tem como reclamar. Eu não vejo vocês reclamarem ah, eu vejo, isso. Acho que ele pega um, no meio do campo, pau. E... É, não, a a canaria... ali é absurdo. É. Tem como reclamar, mano. Na Arena Corinthians. Ele deu um chute quase da bandeirinha de escanteio, mano. Ele acredita em todas. Quase perto oh. da bandeirinha de escanteio, mano. Eu fiquei sem acreditar que ele finalizou. O Cássio foi lá e encaixou. Uhum. Bom, nós não tem como reclamar com o cara, né? O cara. cara. Deixa ele. E o engraçado é que, que ele corre pra caraca, mano. É, né? É, Ninguém vê isso, não, mano. Então, exatamente. Porque corre ele corre caraca. e se posiciona é. muito bem, né? Ele tá sempre... Ali pra... A bola defensiva tá sempre também. Então, tipo assim, ele corre... Ele ajuda muito o nosso time. É. Aí o Diniz, o Diniz vai lá e fala pra ele, ó. Só tá fazendo gol porque ele tá correndo pra marcar. <laughs> o Diniz sempre entrando a marcação, né? Só tá fazendo gol porque ele tá marcando, tá vendo? É. O gol do meio campo, tu tava em campo ainda? Eu não me lembro. Tava. Caraca, como é que foi, mano? Inacreditável, pô. Porque, tipo assim, o cara... O... O volante do Vasco é assim, né? Isso. O... Ele nem dominou, né? Não, mano, já arma pra ele, ele... o pé que ela caiu, ele... De canhota, mano. E ele foi muito inteligente, porque não tinha ninguém do, do, do flu com ele. Então, se ele carrega, ele ia ter que carregar, não tinha ninguém próximo. Né? Tava, tava... Caraca, olha o relógio. <laughs> o cara falou do relógio, Tava... Tava muito longe do gol, é. mano. É? Aí, tipo, a bola foi lenta assim, ó. E tu indo também, no, no, com o olhando, olhando assim, o goleiro indo pra trás pra ver gol. Essa porra vai entrar, entrou. Que é isso, mano. A bola entrou lá, ele... Aí, <laughs> é, mil vezes. uma golaço, mano. Um puta tá gol, golaço. Pra mim, é um dos gols mais bonitos da história do Maracanã. Eu não, não entendi porque o, o Flu ou o Maracanã não deram uma placa pra ele. Pô, pô, é. Tem que ter a placa, Tem mano. Tem que ter a placa. Né? É, pô. Com certeza. Hum. Agora, cara, reta final da nossa resenha... Isso é pros caras que estão tá aqui falando que quando eu falo do Cano, eu, eu mudo a cara, que eu sou o chorão do Cano. Rapaz, tô pedindo, eu tô pedindo pra, placa pro cara aí, irmão. Tem L de Cano, tem L, L de, de Lorenzo, né? E o Cano também tem que fazer o L, porque... porque tem filho com L também? É, exatamente. Tem é? um, filho, um filho com L, né? <laughs> ele tá querendo uma ideia de nome, o Cano, né? filho com, com L que já tem o Lorenzo, ele tem o que... L. É... é. Que é a menina que vai nascer agora. Agora, é o seguinte, reta final: a nossa resenha a gente vai, vai ler alguns superchats aqui selecionados pela nossa pela curadoria. É. A gente tem um staff também, André. É, é, Olha a pergunta aí. Olha a pergunta que vocês vão fazer aqui. É. Não, agora, só, só pra terminar. Aquele bagulho da sua professora foi muito maneiro, né, cara? Foi, foi. foi irado, né, mano? Essa história é braba. Foi 2013, foi no num... Não, é porque eu saí, né? Que eu falei. Eu estudava, né? Eu era inteligente naquela época ainda. <laughs> a matemática era fácil. <laughs> é... Fui quando eu morava em São Cristóvão, mano. Eu morava perto de uma favelinha lá. Aí andando pro colégio. Agora eu ia jogar bola. E eu não lembro como eu era na sala, mano. Eu lembro que tinha quadra lá no, lá no colégio. E essa era a professora assim, que, eu mais, que eu mais conversava, assim. Qual é o nome dela? É Suzana. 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 Essa é a professora que eu mais conversava. Aí eu não, não sabia daquela foto e quando fui ver postaram lá. Aí eu, eu até postei no meu Instagram também. Foi irado. Bem, bem interessante. E ela liberou você para fazer. pra treinar, foi isso? Liberou. Tem que liberar, mano. Isso <laughs> <laughs> aí. Depois, eu vim pra cá estudar, mano. Estudar nunca foi meu forte, não. Ah. Esse dia eu, eu tinha até um pesadelo, mano. Tá estudando? Esse dia? Tem prova amanhã. Mano, eu tive um pesadelo <laughs> que eu voltei a estudar. <laughs> mano, eu falei, acordei assustado na hora. <laughs> Sonhando com livro? Cara, eu, vim, eu vim pra cá. Uhum. Aí, elas, mano, liberaram lá a papelada, tudo certinho uhum. e tal. Aí, só lembro que meu. Aí, agora meu, me formei, né? Se no, se no médio. Meus dois últimos anos foi online, pô. Ah, sim. Já foi jogador? Online. Já jogador? Foi online. Senão, e Ir pra sala todo dia. <laughs> ele Tem ia pra sala assim, mas é. descia, pô. Pra não quatro, dava, né? jeito, irmão. E também. Jorge Jesus deixou o Renier de castigo num botão na final do Mundial. Foi. Porque ele, ele reprovou, né? e Naquele... <laughs> 19, é isso aí. É verdade. Não, ele ficou. O Renê fez uma live e confirmou. Falar, ele... né? ah, o homem tá brabo comigo aqui. Reprovei. Acontece. Seguinte, é, e... teve um torcedor que perguntou uma curiosidade, assim, mano. Falou, cara, pergunta como o André consegue estar em todas as comemorações de gol e tudo O <laughs> cara tá antes, né? A... Não, antes eu imitava, né? Ah, os cara. Agora eu só chego pra tirar foto. Tá no bolinho, né? Não, porque eu nunca faço gol, né, mano? Ai, tem, que... <laughs> tem que aparecer na. Tem que na aparecer foto. na foto, pelo menos, ah, né? Ah, tô ligado. Pô, todo mundo faz gol, mano. Só eu que não faço. <laughs> só eu que não faço gol, tá? fazendo um trabalho ali, tá... É, tá essa bola, tá, atrás, tá roubando a bola, pô, a bola, Chegou o Marcelo, fez gol. Aí, o... aí tipo, era eu e o Nino. O uhum. Nino ano passado só batendo bola na trave, pra fora. Já fez ontem. O Nino já fez Três gols esse ano. Exercício 3, porra aí. Fez três. Samuel faz gol. Martinelli. <laughs> Alexander. Faz, faz né? gol. Alexander agora entrou, fez gol. Quem não faz gol? Só eu que não faço gol, mano. Não, vai rolar o gol do André, irmão. Vai rolar. <laughs> Na hora certa. <laughs> vai rolar, essa parada, cara. Gol cara, de título. <laughs> galera mandando um é, superchat, vou ler alguns aqui, selecionados pela nossa equipe Charles. Seguinte, amava... <risos> <risos> Marcelo Vitorino mandou superchat. Pergunta o André porque ele tava rindo tanto na coletiva do Esporte em Cristal. O povo quer saber. A galera tá curiosa com isso aí. Primeiro, os caras tava fazendo a pergunta em espanhol e muito rápido, mano. <laughs> para, ser, para, espacito, espacito, espacito. Para, a primeira espacito. pergunta foi para mim. Uh. Aí, tipo assim, aí eu entendi. Aí, quando eu fui responder, o Diniz foi lá e perguntou pro cara do Fluminense. Pô, não entendi. Aí, o cara traduziu. Aí o Denise foi lá e respondeu no meu lugar a pergunta. Aí, tipo assim, aí o, o cara assim, o um cara peruano lá, né? O um cara baixinho assim. Os caras tudo lá, são tudo baixos, né? O cara começou a dar risada pra mim, mano. O cara que fez a pergunta. O rep, o jornalista. Aí veio a segunda, a mesma coisa. Mas, mas só que a segunda, o cara tava mais atrás ainda. Aí nem sequer eu escutei. Aí o, aí o cara foi lá e traduziu. Aí o Diniz foi lá e respondeu de novo. Aí eu falei, pô, o que, é que eu tô fazendo aqui? <laughs> o professor tá com a vontade de responder. Aí, aí chegou a, a outra pergunta e foi pro Diniz. Aí ele respondeu. Aí eu dei sorte que a quarta pergunta foi o. Brasileiro, tipo, foi ah. o brasileiro. Tinha um jornalista brasileiro. Aí ele foi lá e perguntou para mim e pro Diniz. Ah. Aí eu fui lá e respondi. Aí chegou outro cara, o Diniz foi lá e respondeu de novo. Na tua frente. Aí o perolano dando risada pra caraca. <laughs> O Pernão tava com o celular filmando assim, eu só dando risada, mano. Uhum. Fiquei baixinho, o cara assim. Você é figura. Aí eu, eu fiquei dando risada a coletiva toda, mano. Por disso, pô. E o Denise entrou. novo. Meu... Vai. André, o que, que você acha? Ah, não. É... E o Denise todo sério aqui Tá aqui, ó. Vocês pararam que a gente não saia. Pegava mano. água aqui. Pra parar de. Ela erra pra baixo e só o <laughs> tá. Jornalista pô, tá, deu risada a coletiva toda, pô. Chá de pisco, amigo. Chá de pisco. Pisco era, é, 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 é. a é. fruta lá, né? Acho que é uma é fruta lá. Fruto, é, né? é. Faz bebida alcoólica, faz é. chá. Isso é. aí, ó. Galera do Infocus Channel. Olha? Olha. Infocus Channel. Isso. <laughs> André, tu foi o primeiro jogador do Flu que fez questão de comprar camisa com nome e número. Ó. Oh. Tá vendo? Isso lá no ano passado, após o primeiro fla -Flu. Tu é gigante. Jogo impecável ontem. Diogo Rezende, também mandou superchat. Charlo, melhor podcast. Valeu, Diogão. André, melhor jogador em atividade no Brasil. Obrigado por defender o Fusão. Não, Guilherme, não. <laughs> Algum é irmão, teu futuro será gigante. Valeu. Então tem o. Johnny Vigan, é isso? É, isso. é Vegan isso. Tipo ator, né? O nome de ator. Fala, André. Parabéns pelo grande futebol, pai. Valeu. Re recado pro Nino. Se o Thiago Silva é monstro, o Nino é monstrão. Mandou. Decidiu <laughs> o jogo, hum, né? Mandou muito o Nino. Lucas Mello também, cara. Mandou superchat. Ó, oh, eu sou flamenguista uh, e só odeio esse moleque quando ele joga contra o Fla. Craque de bola. Uhum. <laughs> Fala um pouco da sua preparação fora de campo. Abraços de Massachusetts. Caramba! O cara tá lá na gringa, irmão. Pô, minha é. tia mora lá em Massachusetts é. em Providence, Rhode Island. Sério. Tá bom. <laughs> Prova dessa. Eu é não sei nada, falar nada disso isso aí, isso irmão. É, ah, Sua tia? É, tia Concheta. O <laughs> nome dela é italiana, Ela. É Isso aí. Tamo Sim. junto, tia. É nós. Acompanha, tia Ana. Acompanha, né. Acompanho. Agora, mano, tu treina muito passe. Fala pra molecada que tá começando. Porque tu não erra, <laughs> mano. Como é que faz? Não, eu... eu não sei. <laughs> Concentração. Assim, talento tá lento mesmo, assim? Acho que vai mais da concentração. Normalmente, é... a gente erra as jogadas mais fáceis. Uhum. Tipo, os passes que... que. A gente erra assim que. São passes inacreditáveis, mano. tá relaxado, né? Tipo, assim, ontem foi. Deu uma letrinha uma hora aí ontem. Ontem foi. Dei cento 103. E... 103 cento e... Cento e passes certos, eu acho. Oh. Você? É, só, aí. só você. Só é. você. Aí, tipo assim, tipo, eu, tenho um, teve, eu lembro de um que eu errei. Mano, foi um passe assim de dois metros, mano. Tipo, eu acertei muito mais passe difícil do que, tipo... Uhum. Quando a gente para pra olhar assim, a gente vai ver o vídeo e fala, pô, a gente errou esse passe. Uhum. Então acho que é mais de concentração ali né, do jogo. E tu fica puto, assim, você acertou 103, pô, errou um. E, e, e... ver que, tipo, que a gente errou foi fácil, tipo, uhum. assim, a gente fica puto. Mas acho que é mais com concentração e ainda mais nosso time joga muito com, com a posse uhum. então a gente vai dar mais mais passe e a tendência a tendência é errar mais uhum. então a gente treina muito passe então acaba que na hora do jogo a gente passe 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 toda hora então muito mais a gente pratica mas a gente a gente vai acertar é, é domínio passe Acho que esse é o, é o fundamento principal. É isso aí, show de bola. Não, é, é, é aí, pra f... ali? Ah? É Mais aí, palhaço. Não, chat? não. Já foi, foi o Super Chat. É, é isso, acabou. Reta final por aqui. se quiser contar uma resenha de bastidores aí de alguém. Fred contando piada, alguém assim. Bom, né? O Dom bastidores... tem muita. Não, piada, vou contar aqui. Vou né? contar. Ah. Ah, tá. Os caras. Ah, aqui, ó. Vai <laughs> chegar lá com um surra de peteleon. <laughs> show de orelha. Aí, mas só que o tem uns caras lá, mano. Que é resenha demais, o Braz. Braz é foda. Sim, o Braz é. Pô, fenomenal, mano. O Samuel Xavier é o, o, o Gidão. O Gidão chegou. Pô. O Gidão chegou no, no Fluminense. Aí os caras já soltaram o vídeo no grupo assim. Qual é, Justin? Aí, mano, Tempo de cruzeiro. Né? Aí engraçado é que, que o Casar estava lá, mano. Cara, Cazares, mano. Teve um lance que. Que o Casares deixou Deixou o Gid no chão, mano. É. E o Casares tem uma foto. Na sala dele. Essa foto. Deixando o Gidão no chão. <laughs> aí quando o Gidão entrou no nosso grupo da, da resenha. Nosso grupo só de jogadores. Os caras foram lá e enviaram essa foto do Casares. Pum! <laughs> aí tava lá o Gidão caído no chão. Caiu caiu. <risos> <risos> na casa do Casares, foto? Na, na casa foto? do Casares essa foto. <laughs> Bota assim, ó. Puta o aí, já chegou, já. É. Entrou no grupo os caras mandando, mandando essa foto lá. Ele sendo zoado, né, mano? Ele chegou sendo zoado. Aí <laughs> ele, porra, qual é? A, qual é, cansariz? O Kidão, só dele falar, já. Tá é maluco, né? é. Aquela vozinha, Eu, né? Mano? Teve um jogo. Quando tu bota redonda, mano. Ele chegou e deu uma tesoura no cara, na, nas costas do cara, pô. Chegou assim, ó. <laughs> Nas costas do cara, pô. foi. Falei... Foi nada, foi nada. Sensacional, <laughs> <laughs> cara. cara. Palmas para o melhor volante do Brasil, titular da seleção brasileira em breve, André. Tá <laughs> Ô, André! Andrézão, primeiro que a gente vai mandar o quê? Quando as pizzas aí, show de pizzas, quando você quiser. Vai mandar? Vai ali, ó. Boa. Forneirinho. Ah, só isso, só marcar aí o dia que Vamos for melhor você. mandar todas as doces, não. Fica calmo. <laughs> ah, um salgado. É. Pode mandar, pode mandar. Pô, tomar. aqui ó, a primeira assina aqui pra gente enquanto isso. Porque a gente vai mandar a forneirinha original lá Sim, pro Andrezão. Já ok. que ele segura ali pra ele aí. É, segura lá, Miguelzinho, por favor. Pode entrar no vídeo, nosso arrasca. Aqui atrás mesmo? atrás, Aonde vocês querem que Miguelzinho que vai lá no... Vai lá no projeto do André João Futebol. É, já foi no projeto do Dodô. Sim. E hoje é o nosso atleta de futebol ali, que a gente leva para os lugares aí. Foi campeão do mesmo Você é empresário, não me é, é, é. Show de bola. Isso aí, Andrézão, Assinando a camisa, ó. Vão as pizzas lá para o André e você também pode pedir a sua com o cupom Charla10. Aqui, garoto. Aqui, ó. Aqui, ó. Caraca, deve acertar tá aí, ó. Assinado. Seguinte, ó. QR Code está na tela. Apontou o celular para o QR Code. Você pode faturar é, a pizza colocando o cupom Charla 10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. A forneria original é braba demais, né, Betão? Exatamente. Você está vendo na tela aqui essas pizzas sabor aí doce, né? Estão valendo até o final desse mês, que é. Que foi a, a promoção especial aí da Páscoa. Boa. Então, pizza de. É, pasta de. No, não. Sim, é pasta, de... Creme de avelã com banana duo chocolate, que é o um chocolate ao leite e um o chocolate branco. Boa. Pô, essa eu já pedi duas vezes essa, cara. Que é a <laughs> cheesecake de doce de leite. Eita! Nossa, irmão, aí. Bom, vem quentinho. Como é o nome da, É a original. Original. Pô, original. cruel É a tá bombando. Cobrar, Pode cobrar, filho. Filho. Pô, vai cobrar. <laughs> E tem também de prestígio, né? ligar lá. Esses sabores, esses sabores específicos só estão no cardápio até o final desse mês, é. por causa da Páscoa. E a Fuleirinho de Não tem os seus sabores tradicionais. Que aí, é. Hoje a gente pode, pode mandar. Hoje, já. <risos> <risos> não, hoje. Vai hoje. hoje. Pô. É isso aí. Show de bola. Aquele carboidrato bacana. Para aquela recuperada. Né? O é, jogou pra caramba. É, ó, tá maluco. Pô. E o seguinte: as cara, fibras pedem. É isso aí. Ó, oh, temos que falar, nossa parceira tá aqui, ó. Sim. KTO. Tá teve aqui, lá, ó. você foi lá em Porto Alegre, não foi? É, é eu, e, eu e Miguelzinho. Ficamos segunda-feira lá em Poa, Porto Alegre, isso. a convite da KTO, lá do Cássio. Isso. Toda a comunidade KTO recebendo o que é uma festa da KTO, né? Uhum. Todo uhum. ano tem a Sueco Fest. Bom. E o sueco tava lá o ano, o sueco tá lá. Tava lá. Hi. É, Thank you for supporting. Isso. Tava tá uma galera lá. É. É, baldaço do Irir, Farid. Farid, jogadores, galera. É, tiga, tinha azul tava tinha lá. azul tirou uma foto com é. ele, Boliva, Daniel azul. Carvalho. É, show, uma galera cara. lá. Ali Oliveira. Pô, maneiro demais. Essa galera toda, o Choco do futsal, pô. Choco, Choco. na reserva, ah, muito, Choco lá futsal. muito. É. E a galera da Cateão aí, ó. Valeu pela moral. Super show. bem recebido. Um rei lá. Eu, pô, show né? de bola. E você faz a sua fezinha na, na KTO, já deu a boa, mano. Aposta no Flusão Campeão da Libertadores aí, que tá pagando bem demais, beleza? É, a gente falou tanto que a rodidão é diminuída. É. É. <laughs> tá pagando 20, já, Tá pagando então, 20 no início. QR Code tá aqui na tela. Você faz, aponta a o celular pro QR Code e usa o cupom CHARLA. CHARLA10 pra PIN. Pizza, charla, para você fazer sua fezinha na KTO, beleza? Um Faça sua fezinha aí com o cupom Charla, que você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. E fazendo sua fezinha na KTO, você ajuda a gente, porque é a nossa parceira, né, mano? E tem odds para hoje aqui, Opa. ó. Corinthians e Argentinos Júniors, tá pagando 2,12 pro Corinthians, que é o mandante, 3,10 a cada empate. real é, investido aí empate. E vitória do Juniors 4, pagando 4 hum. aí. Eu acho que é um jogo que. os o que tá mal, né? O Curitiba é. tá mal. Flamengo e Nublense. 1,15 vitória do Rubro-Negra. 8 o um empate. E, pô, vitória do Nublense, amigo. Tá pagando 19. Então, viu? aí, a é boa. Tiver um ante aí que vou apostar? É. Uma graça? Até quem torce pelo Flamengo pode apostar na zebra porque você vai ficar bolado, mas você pode ganhar dinheiro, né? <risos> 19 <risos> vezes. Irmão. Essa é a parada. Então, ó. Faz aí sua fezinha na Cateó, cupom Charlotte, 30% de bônus. Né? No Bom, primeiro responsabilidade, depósito. né? Trocamos uma ideia. É. Bom, Brinque com responsabilidade. Exatamente. Ó, trocamos ideia com o melhor volante do Brasil. Andrezão, é isso, muito obrigado, não, mano. Não, <laughs> é, né? Andrezão. É, pô, de verdade, eu. Pô, cara, eu sou muito seu fã, Betão também. Muito. Fã do seu futebol pra caramba, mano. Eu, pô, tô lá trabalhando, mas, pô, pagaria ingresso pra ver o Fluminense de hoje jogar e tô jogando também. Então, pô, parabéns pelo trabalho que vocês estão fazendo lá. É, é fera demais de ver, mano. Irmão, eu que agradeço pelo convite. É, tá aqui falando com vocês. É, passar para agradecer também a torcida Tricolor, que por, por me enche de mensagem. É, infelizmente, não tem como responder. É. Entendeu? Tipo assim, porque é muita mensagem mesmo. Mas deixo aqui meu agradecimento. Todo apoio é, que eles continuem lotando no estádio aí, quando eles lotam, fazem uma festa e fazem uma diferença. Te amo, Fluminense. Rapaziada, muito obrigado. É isso. Oh, show muito de bom. bola, cara. Parabéns ah. aí, André. Um abraço pra toda a galera do Flusão. Diniz, queremos você aqui. Queremos Fred você comentou aqui. lá. É... Fredão, queremos você aqui também. Todo mundo, galera. Portas abertas pro Flusão. Muito obrigado. Querem resenha, a galera do chama o Fred. Yeah. É, então. Ah. Já falaram isso também. É, ele vem. Ele muita vem. resenha. Ele vem. E agradecendo toda a galera do seu pod aqui, né? Mano? Isso, galera do seu pod, tamo junto, hein? Show de bola ficou pertinho. Já era acontecer aqui. Caso aqui. do André, né? É o quê? Ah, sim, mano, E quer assistir o Fluzão jogar na Libertadores? Tá lá, ó. Exatamente. Paramount né? Plus, só no Paramount Plus você tem jogos também da Libertadores e da, Sul e da Copa Sul-Americana, show de bola, mano, os maiores campeonatos do continente estão no Paramount Plus. Assine o QR Code está na tela, aponta o celular aí pro QR Code para você assinar, beleza? O Paramount Plus. Ou entre no, é no site, legal. né? É, fora o que tem de série para ver também. Tá? Meu exatamente. parceiro, maratona em série, filme, só, pô, as melhores estão no Paramount Plus. Né? Paramountplus.com, você também pode Garantir sua assinatura pelo site ou pelo QR Code. É isso aí, mano. É bom lembrar, ó. No Paramount o Futebol é do nosso jeito. João Guilherme, PVC, Nivaldo Prieto, toda a galera lá do Paramount Plus, timão seleção, mano. Eu sempre na audiência. Tá bom ligado com ele. Tchau, Betão. Foi, Tamo filha. junto, foi muito forte. Tamo junto. Valeu, galera. Esse foi o Charla Podcast. É nóis, valeu.